Olá, terráqueos! Como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela e está começando mais um Inteligência Limitada. O programa de limitação da inteligência acontece somente por parte do apresentador que vos fala e daí da esposa do apresentador também. E porque eu sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais nutritiva do que a minha, do que a sua, não é, Lene? Exatamente. Hoje não é dia da rabada de bode, não. Né? Não, o que, que a gente não pode pedir? Nem esfirra. Esfirra, pizza. Pizza. Aquele hambúrguer. Cancela o hambúrguer. Pão de queijo. Mas a gente vai saber, às vezes pode comer essas coisas, a gente não sabe. É. A gente não sabe de nada. Já começamos bem, ó, sem glúten, sem lactose. Será que sim ou será que não? Olha, bem será? Colorido o prato, inclusive. Exatamente. Colorido, falam do prato colorido. Exato. Olha aqui, ó, jujuba, que é o prato mais colorido do que jujuba. Mais olha colorido que jujuba não tem, né? Olha lá, o Paquito tá conversando, tá prestando atenção na troca de câmera. Olha aqui, Paquito, ó, jujuba, prato colorido, olha aqui, ó. Pronto. Ah, tá de parabéns. Começamos bem. Ô, Lene, antes de apresentar os convidados, eu queria que você falasse com a audiência aí, que hoje eu quero bastante perguntas, bastante dúvidas. Que temos três especialistas aqui. Exato, é isso aí, nossa audiência maravilhosa, os terráqueos. Você pode participar com pergunta, com comentário, né? Lembrando que a gente responde sempre as cinco melhores perguntas. Se tiver uma a mais, a gente responde, mas a média é cinco, tá? O Lene, depois que transou, tá todo animadão, né? A gente fica, né? Ano passado ele tava na seca, tava mó quietinho, agora tá tudo. Ai, que felicidade! E usando seu. Você mas, é melhor assim, mas é melhor assim, não é? Claro que é, cara! Assim, é isso aí, cara. Lene! É isso aí, vai pra cima, Lene! Vai pra Seguinte, cima. Como é um especial sobre nutrição, eu peço que cada um se apresente, dê as suas credenciais. Quem quer começar? Vamos começar pela pessoa que tá me aguentando há um tempo já. Quanto tempo você me aguenta? 12 anos. 12? Não parece que são dois só, né? Amor. Não é? Parece. Nossa, que falsidade. Então vamos lá, Mari. Oi. Vai lá. Na sua câmera, se apresente depois anti-horário ou horário? Horário. Aí o pessoal Isso. agora se confundiu todo. Primeiro as damas, tá então, bom. Né? Gente, eu sou a Mari, você já me conhece, que eu sempre apareço aqui de pijama, né? Hoje eu tô arrumadinha de chinelo, sou esposa do Vilela, sou nutricionista. Sou a mais nova aqui do grupo, recém-formada aí, tenho quase 2 anos de formação. Estou me pós-graduando em nutrição comportamental. E é isso, hoje a gente vai ter um papo muito legal aqui. Boa! Maravilhosa! Olha pra essa câmera? Isso, a tua é essa daqui, ó. Essa daqui, perfeito. Meu nome é Aline Davi, eu sou nutricionista. Eu tenho mestrado e doutorado em fisiologia humana pela USP. Sou docente, sou professora, fui professora da Mari, inclusive. Sim, inclusive ainda. Dou aula em pós-graduação, mais de 14 tipos de cursos que eu dou, de pós-graduação, de disciplinas. E também coordeno curso de pós-graduação e cursos online. E atendo em consultório, obviamente. Sou nutricionista da área clínica e esportiva também. Rodolfo, é contigo. A tua câmera é aquela lá. Perfeito, eu sou Rodolfo Pérez. Antes de qualquer coisa, um apaixonado por nutrição desde os meus 12 anos de idade. E quando chegou o momento de escolher minha profissão, não tinha como. Fiz nutrição, professor, consultório, 20 anos aí de prática clínica. Sou o mais velho, então, aqui do time. E desenvolvo... Mal sabe ele, né, Lili? Mal sabe ele! Rapaz! E trabalho desenvolvendo suplementos também há muitos anos, muitas palestras. Enfim, falou que tem nutrição, é comigo. Eu aceito qualquer desafio porque eu amo essa área. Muitas dúvidas aqui minha, do Lene e da Fabi também, tenho certeza, né? Bastante. A primeira dúvida que eu tenho é sobre vocês, se vocês... Alguém trouxe presente para mim? Antes Sim, de mais nada? Ah, então vamos no presente primeiro. Bora. Já vou para minha dúvida. Vamos lá. Vamos lá, Podemos Aline, começa? Pode ser. Começo? Pode ser. Não se espantem. A Mari não precisa, porque o presente já é ela. Ela é o meu presente. Coisa ela não linda. Sabe que é presente inútil, né? Mas é um presente. Olha, Rogério, não, é que, ele tá não, me testando. Não, é que aqui se dá um presente inútil pra mim, entendeu? Entendi. Mas você não, é meu presente. Bom, né, gente? Útil. Bom, por muito favor. Útil. Obrigada. Não se espantem, eu trouxe o meu jaleco antigo. Não serve mais ou tá velho? Serve mais, mas tá velho, tá velho. Sujo, tá manchado, olha lá da graduação. Olha, oh, uma relíquia, hein? O nomezinho dela. Tem, até um doutor é no nome aí, ó. Olha. Boa. E eu trouxe. Rodolfo. Eu trouxe dois. Um inútil. Ok.
Que isso? Que é um banquinho para o vaso sanitário. Ah, para seus convidados. Gente. Sabemos já, né? Para esse seus útil, convidados. Esse é útil. Esse é útil. Não é útil porque ele está muito usado. Ah, tá. É, fiz questão de trazer um usado para ser inútil. Se fosse útil, eu traria um novinho para você. Mas esse não é para humanos, histórico. Né? Pra, opa. Não, é pra avatar, olha aqui, ó. Só quem tem pé azul aqui, ó. Que bacana. Então temos aí, vamos colocar nosso banheiro pro pessoal fazer cocô na maneira perfeito. Certa. Porque já aprendemos, né? E o útil aqui, um presente para o casal, minha última obra aqui, um livro específico sobre suplementação alimentar, que eu tive a honra de organizar com grandes profissionais de toda a nossa área. Cada capítulo fala sobre um suplemento, e seja para objetivos estéticos, mas principalmente também para a saúde, que um grande mito é essa visão de suplemento ser apenas para atletas, para treino, mas podemos ter inúmeras aplicabilidades. O objetivo aí com esse livro é desmistificar esse assunto tão importante, não só para nutricionistas, médicos, mas para a população em geral. Esse é o presente útil. Obrigado aqui, Mari, já aguarde para nós. Obrigado, Fabi. Seguinte, ó, a primeira pergunta que eu tenho para vocês, assim, todo nutricionista é uma pessoa que gosta de comer ou não? Ou vocês, qual é a relação de vocês com a comida? Qual era e qual é hoje? Mudou? Como que era? Porque eu já aviso que eu adoro comer. Sim. E não é assim. Ah, gosto de... Não, gosto muito. Sim. Muito. Aqui o Lene também gosta de comer? Ah, tô falando de alimentos. Eu gosto. Tá. Gosto de comer. Paquito não é muito fã, né? Come não, saladinha só? Meu, é, eu como salada, mas eu como 1 litro de salada, né? É verdade. E aí? Olha, a minha visão, sim. Eu sou fã de uma alimentação não só saudável, mas de modo geral também. Como mas eu você tem prazer dizer, em comer? Tipo, prazer. Vou almoçar, vou jantar. Exatamente. Tenho prazer em comer. Tanto questões saudáveis, mas também, de vez em quando, uma besteirinha a gente gosta, né? Exato. Acho que é natural. Um chocolatinho, uma paçoquinha. Quem que não gosta? Quem que não gosta? Não tem como. Feijoada. Eu sou apaixonada, você sabe. Não preciso nem falar. Gosto muito. E já sofri muito por conta disso, por conta da minha outra carreira, que a gente pode falar depois. Sim. Que me fez escolher, inclusive, essa profissão. E a minha especialização. E a restrição, quanto que era agressiva? Nossa, que mistério para outra carreira. Nossa, o que será que é? Ah, modelo. Modelo, tá. Então fala já, né? Mas eu sou modelo também e já sofri muito com a minha alimentação. E quando eu me libertei disso, foi... assim, mágico. Então, poder entregar isso para os meus pacientes é demais. E a cobrança da sua área é gigantesca. E a cobrança absurda. E conseguir encontrar esse equilíbrio foi mágico na minha vida. Foi transformador. Então, eu espero conseguir isso com muitas pessoas. E eu amo comer. Sou apaixonada por comer comida saudável, comida não tão saudável, né? Depende do ponto de vista, né? Também. Mas eu sou apaixonada. Vilela, em 30 anos, basicamente, estudando, né, nutrição. Comecei isso, basicamente, criança, com 12 anos, como eu contei. E até hoje, eu não deixei de gostar da picanha, da cerveja. Ai, por mim, Vilelão, eu acordaria de manhã, pão na chapa com manteiga, nossa, café com açúcar. Quando eu não acordasse de ressaca, né? Porque eu queria talvez acordar de ressaca todo dia. Aí não toma café da manhã. É. Almoço, arroz, feijão, ovo mas frito, pão na chapa com bacon, com pingado. Nossa, aí passa a tarde inteira, à noite arregaça pastel. Um hambúrguer. Mas aí é a questão, depois que você institui uma rotina alimentar, que depois que vira um hábito, você não consegue viver mais esse estilo de vida. Por mais que eu continue gostando, 1, 2, 3 dias comendo assim, eu vou entrar em desespero para voltar para o bem-estar que a alimentação acaba trazendo, uma alimentação adequada. Então, é como se isso se forçasse a se manter saudável contra a alimentação. Mas gostar, pô, por mim de sair agora aqui, eu não churrascaria e arregaçava. Mas amanhã eu já vou acordar, não com peso na consciência, mas com mal-estar realmente. E aquilo vai me trazer de volta para a minha alimentação adequada. E qual é o trabalho do nutricionista? Ou existem vários tipos de nutricionista? Como que é que funciona? Vários tipos, existem, né, vários Maria? Tipos, é, mas cada um tem uma direção. Sérios e os picaretas, basicamente. É, exatamente. Como toda área. Tem os que estudam e os que não estudam. É, exatamente. Como toda a área, eu acho. Porque fisiologia e bioquímica é mesmo. É, exatamente. Né? Inclusive, eu dou aula com essa querida, né, na mesma instituição. O que ela der uma, se ela der uma aula sobre um determinado assunto e ela falar uma coisa errada, ao contrário, alguém está errado. Porque a fisiologia e bioquímica é a mesma. Né? O que existe são profissionais despreparados jogando um monte de besteira na rede social. E não só nutricionistas, as pessoas que não são nutricionistas e que tentam falar alguma coisa, mas erram bastante. Os influencers, de alimentação, todo mundo acha que entende um pouco. Às vezes a saúde mesmo, um médico, um psicólogo, muitas vezes querem migrar para a nossa área e falam coisas que não talvez deveriam. É, o que eu sinto, desde que eu sou criança até hoje, é que tem muita coisa que falam que é proibido e depois é bom. Depois falam que não pode e depois que é ótimo.
Ovo já foi assim. Muda toda hora. Glúten, lactose. Glúten. É vilão, é bom. Então eu não entendo. Eu posso comer ovo ou não posso comer ovo? Eu posso tomar leite ou não posso? A pesquisa vem evoluindo. Ela vai evoluindo, né? E ela demora um pouco, né, pra ser conclusiva. Ela leva um tempo. Carne de porco, né? A gente fica nessa dúvida aí. Então, de repente, sai um estudo. Eu como de tudo. É, uma melhor... coisa fizer mal, a outra que faz bem, vai equilibrar o organismo, uma briga com a outra, entendeu? Mas o estudo ele demora um tempo, né? Vocês podem falar mais do que eu até, mas ele demora. Às vezes sai um estudo primeiro com quatro pessoas, por exemplo, que o ovo fez mal para essas quatro pessoas, né? E depois vem um mais completo. Mas né? Eu queria, então, em cima disso, Mari, você vai falar mais coisa? Não, sobre... pode falar. Não, eu queria saber o que veio de mito e lenda de antigamente que se pensava e hoje a gente sabe certamente que era errado. Ah, o ovo que a Mari falou é um ótimo ovo exemplo. Ovo não é o vilão, então. Com certeza não. É um alimento maravilhoso, muito completo. Não, eu adoro ovo, pão com ovo e tudo mais. Mas por que falavam que era ruim, então? A grande questão, além da demora dos estudos, as atualizações, é a questão da individualidade biológica. Vamos imaginar que os estudos comprovam que um ovo é um alimento maravilhoso. Mas e se eu odiar ovo? Grande coisa, não vai mudar nada para minha rotina alimentar. Eu saber que o ovo é ótimo. Tá, daí eu não gosto. Então temos as questões. Essa questão também individual, também envolvendo aversões, alergias, intolerâncias. Por isso que a consulta individualizada acaba sendo aquela orientação mais assertiva para cada um, que não existe algo geral que vale para todos. Isso, ovo, pão, leite, vários alimentos que nós poderíamos aqui falar um pouquinho sobre eles, né? Mas o grande ponto é individualidade, além de, claro, as evoluções científicas. Então, mas que a gente pode começar essa discussão? O que vocês acham interessante a gente trazer? Dietas, a preocupação, porque tem várias preocupações quando procuram você, desde perder peso, ter uma alimentação saudável, treino. O que vocês querem falar primeiro? Qual que você acha que é o... Eu acho que esses mitos são interessantes, eu né? Acho que falar de glúten, de lactose, de dieta inflamatória, da moda também. Cetogênica, low carb, acho que são vários pontos. Explicar as diferenças. Vamos falar sobre jejum intermitente. Ótimo, eu fiz uma época aí, é bom, não é? Ou depende de cada um? Vai depender de cada um, né? Então, na verdade, assim, nós temos vários tipos de jejum, vários tipos de estratégias. Você pode pensar, um paciente que faça um jejum, talvez duas vezes por semana, numa restrição total ou uma grande redução de calorias, por volta de 25, 37% do que ele consome. Ou uma outra estratégia que é muito comum, você faz um período alimentar durante o dia. Então, de repente, aquele paciente consome 16 horas ou não, tem 24 horas o dia. Ele vai restringir essa alimentação 16, 18 ou 20 horas, é uma outra estratégia. Então, cada tipo de jejum a gente pode aplicar para um paciente. Lembrando que, quando a gente fala em jejum, o que a gente mais foca é na restrição calórica. Convencional, como a gente pode pensar em qualquer estratégia, low carb, cetogênica. Então, o mais importante, pensando em emagrecimento, é a restrição calórica. E o jejum intermitente pode ser uma possibilidade. Tem gente, né, Mari e Rodolfo também, enfim, nós temos vários pacientes que de manhã acordam e não querem comer. Eu não tenho fome. Não, você não tem fome. É, você já faz é essa pessoa. Tradicional. Eu sou obrigado a comer ou não? Não. Não precisa. Tá. Então, para você já é algo tradicional que você gosta, se sente bem, então maravilha, perfeito. E agora aquele paciente que acorda de manhã e deseja muito café da manhã, tipo eu, por exemplo. Eu amo café da manhã. Para mim, jejum intermitente ou um jejum, seja ele qual for, não seria tão agradável para mim. Entendi. Então, eu posso pensar para mim em outras estratégias. Você vai encontrar alguns trabalhos que mostram alguns benefícios adicionais do jejum, por exemplo, em redução de colesterol, triacilglicerol, glicemia, mas são alguns trabalhos, não são todos. E quando você coloca numa balança tudo isso, não seria um benefício realmente adicional pensando em jejum intermitente para todo mundo. Então, como o Rodolfo falou, é uma questão muito individual e particular. Não é obrigatório. Você pode fazer? Pode, mas não é obrigatório. É, eu acho que o que as pessoas depositam muito a fé delas em uma única coisa, né? Então, é só o jejum que vai funcionar. E, resumindo, é tudo um déficit calórico que ele precisa. Não é só o jejum intermitente que vai resolver. Então, eu acho que a pergunta também é essa. Se ela é mais potente do que outras dietas, por exemplo. Isso é uma coisa legal também pra gente comentar, né? Sim. Que não é só isso, né? Tem vários outros fatores que envolvem. A grande questão, no caso, emagrecimento, as pessoas tendem muito mais a procurar uma estratégia, ou um medicamento, ou um suplemento que traga o seu resultado com menor esforço. E quando a gente fala de nutrição, Vilela, a gente não pode falar apenas do alimento que vai no prato. É o que eu mais bato, seja no consultório, seja em palestras, eu vou bater aqui hoje. É o que leva a pessoa a comer. Muitas vezes o problema dela estar com sobrepeso, obesidade e outros fatores
é um relacionamento ruim. É o casamento que tá uma porcaria, a pessoa come de tristeza. Uhum. Então, se ela não virar a chave da vida no casamento, não vai emagrecer, não vai adiantar. O jejum ou estratégia low carb e cetogênica pode trazer uma perda de peso temporária, porque é muito diferente você emagrecer ou ser magro. Para ser magro, você tem que ter um estilo de vida que te permaneça magro. Às vezes, o problema é infelicidade no trabalho. Você tá, por mais que você tenha um ótimo salário, você tá infeliz no seu local de trabalho, você chega em casa, você bebe, você come errado e automaticamente vai ter um sobrepeso. Não adianta chegar para uma pessoa dessa, vai na academia, vai se alimentar com esse cardápio que você vai resolver. Essa pessoa precisa ter uma força para girar essa chave da vida dela e mudar de trabalho, ou um relacionamento, ou o meio que ela vive, amigos que realmente só trazem ela para baixo. Então, sem dúvida alguma, além de buscar, em vez de ficar buscando essas estratégias, a pessoa tem que fazer uma autorreflexão. Antes de ir num nutricionista, pensar na vida dela. Pô, o que será que tá me engordando? O que me leva a comer? Por que que eu tenho essa ansiedade? É alguma coisa que eu tô fazendo de errado na minha vida? Será que é o sono que tá errado? Ou será que realmente eu pegando um cardápiozinho seguindo vai resolver? Porque a maioria das pessoas que começam um planejamento alimentar, que fala, começar uma dieta já é errado, né? A gente começa a dieta no dia que a gente nasce e termina no dia que a gente morre. O que acontece são mudanças no nosso comportamento. Então a pessoa fica naquela expectativa de que, não, vou começar uma dieta e vai ser diferente. Ela tem que virar a vida. É mudar a chave da vida. É mudar a hora que acorda, a hora que dorme, horário do exercício, horário do trabalho, horário do lazer e ter atenção plena em tudo aquilo que ela vai fazer. Ter atenção com o prato de comida, ter atenção com o exercício e não comer com smartphone, treinar com smartphone. Aí, lógico, essa pessoa não vai conseguir chegar em lugar nenhum, vai passar a vida inteira testando o jejum, testando a dieta cetogênica, testando a dieta da lua e não vai buscar aquilo que vale para ela mesmo, né? Entendi. Mas tem pacientes que se adaptam bem também. Uhum. Tem pacientes que adoram. Ou, de repente, assim, um paciente chegou pra gente. Olha, já fiz low carb, já fiz cetogênica, já fiz outra dieta, eu já fiz de tudo. E eu queria tentar jejum intermitente. Bom, é uma possibilidade. É uma escolha dá dele, pra fazer, né? Mas né? Algo... Aí que é legal. Isso aí, ó, que gostoso, ó. Isso daí, eu sempre tenho um pulso muito firme no paciente, com o paciente. No meu consultório, o paciente não faz o que ele quer. Ele faz o que é melhor para ele, a gente combina o que é melhor para ele. Uhum. Porque se ele chega, ah, eu vi uma reportagem do jejum intermitente, ai, querida, vamos então fazer o jejum intermitente? Não. O que você entende? O que você entende como jejum intermitente? Você conhece ciclo circadiano? Vamos discutir um pouquinho sobre isso. Ai, que eu vi fulana de tal na rede social. Uhum. Então, eu acho também importante a gente, claro, ouvir o paciente, a escutativa na consulta, mas se a gente começa com só com mimimi, ai, então, mas eu vou testar tal dieta. Não, mas me explica, o que você sabe? Porque uma consulta, ela não pode ser só uma prescrição nutricional. Ela precisa ser algo educacional. Você precisa de educação para se manter dentro de um planejamento alimentar, você emagrecer e continuar magro. Uhum. Então, até aproveitando essa deixa, né? Porque senão, às vezes, as pessoas acham assim, que vai chegar nutricionista e vai mandar na consulta. Uhum. Então, nem se apareça no meu consultório, que na minha consulta não vai mandar. Uhum. Né? Ali, eu estou para cuidar da pessoa, não para entregar só o que ela deseja. O suplemento que ela viu na internet, eu vou prescrever. Não, né? Porque muitos profissionais estão fazendo isso. Tem inclusive médicos. Ah, então, doutor, e a caneta emagrecedora? Ah, essa aqui. Caneta emagrecedora. Né? Falando isso? Existe. Análogo de GLP-1, né? Sim. Até já foi discutido aqui. Mas o que acontece? Episódios. Geralmente as pessoas vêm procurar a gente quando elas querem um resultado muito rápido. Já chegou no limite, ela quer um resultado muito rápido e aí viu lá que funcionou pra fulano, ela quer a mesma coisa. Ela não sabe nem por que ela quer. Então, essa é a nossa função, de explicar pro paciente, mas será que isso vai funcionar pra você? Será que você vai conseguir seguir pro resto da sua vida? Que nem quando eu falo pro Rogério, quando ele quer tirar o doce. Posso falar isso? Pode, Vilela. Ele fala, aqui é Vilela. Ah, tá, querido Vilela. Quando ele fala que ele vai tirar o doce pro resto da vida dele por um tempo pra ele emagrecer. Amo. Eu falo, meu, você ama doce. Eu vou tirar a cerveja, nem vem com essa história. Então, é uma coisa que você gosta muito e aí você vai ficar. É muito difícil. Eu falo, é melhor você aprender a conviver com esse doce do que você tirar. Parte da sua rotina alimentar, mas não como algo frequente, algo esporádico. E você aprender a lidar com ele, ao invés de você comer uma barra porque você se restringiu por tanto tempo, aí quando você vai comer uma barra inteira, porque você não tem controle sobre esse alimento. É uma coisa que você gosta, você vai tirar da sua vida. Por quanto tempo você vai conseguir manter isso? E é uma questão progressiva também. Virou pessoal. Você vai falar mais sobre mim ainda. Peguei um exemplo. Pegou o paciente aí de exemplo. Mas a gente começou a falar do jejum, e para quem não tá entendendo nada do que a gente tá falando, dá o conceito do jejum intermitente. Né? Vamos dar esse conceito aí. O que é o jejum intermitente? Basicamente, são dois tipos de estratégias. Então, jejum intermitente, de fato, é uma situação onde você tem uma restrição calórica total ou bem expressiva para esse paciente, que pode ser uma vez por semana, duas vezes, cinco vezes, ou até o Ramadã, também uma questão religiosa. Perfeito, nós temos eu concordo. É, aí é uma questão, né, que enfim, é necessário. Para ir na missa, no domingo, é maravilhoso. É algo importante. Agora, tem uma outra estratégia, uma TRF, que todo mundo fala que é jejum,
Mas, na verdade, é o TRF, Time Restricted Eating, onde você tem uma janela alimentar, janela de restrição alimentar ao longo do dia. Ou seja, é o que é mais tradicional, que eu vejo pelo menos, é, né? É o que eu mais vejo. 16 horas, 18 horas de jejum. Isso na verdade, não é. Pela literatura científica, não. Seria TRF. TRF ou TRE. Mas todo mundo fala jejum intermitente e eu, assim, para ficar mais fácil para o paciente, falo jejum intermitente também. Mas, na verdade, pela literatura, quando você compara estudos científicos, não é jejum intermitente. É TRF ou TRE. Tá. E você pode falar como jejum, como o Rodolfo disse. Esse jejum pode ser mais uma questão circadiana também. Você pode fazer mais de manhã ou mais à noite, de acordo com o perfil do paciente também, caso seja. Mas qual complicado. É a teoria dele? Por que, que ele funcionaria? Basicamente, restrição calórica. É. Né? Mas o que eu observo, e eu combato muito isso, é virou meio que uma competição, seja com aplicativos ou até, né, no sentido de quantas horas eu vou aguentar ficar em jejum. As pessoas estão vendo isso como um desafio. E, poxa, mas é um desafio que vai afetar todo ali o que ela está buscando, que na verdade é aprender sobre alimentação. Então, eu até brinco assim, pô, um outro desafio na vida do que ficar tentando ficar mais, cada vez mais horas sem se alimentar. Né? Então, é um conceito que... Nutrição não é medicamento no sentido de faz jejum intermitente que vai resolver. Toma isso que vai resolver sua dor de cabeça. Você trata só o sintoma, mas não trata a causa dessa maneira, com essas estratégias, pensando apenas em restrição calórica. Muitas vezes, que está ali de novo, levando a pessoa a engordar, é a falta da mastigação, é a maneira como está a saúde do intestino, como eu trouxe até o presente inútil no banquinho, dá para a gente abordar sobre intestino, que é um assunto maravilhoso. Uma pessoa que não tem intestino saudável, mesmo às vezes com uma restrição calórica, ela não vai emagrecer. Então é muito além de contar caloria. Contar caloria é algo que, se resolvesse, a gente não existiria, basicamente. Dieta dos pontos, aquela dieta dos anos 80, já resolveria. É. Come 500 pontos por dia, seja de chocolate, de picanha ou de fruta, que você emagrece se você não ultrapassar os pontos. Então, nutrição é muito mais do que isso, né? Precisa de todo um planejamento mais organizado e não ficar pulando de estratégia em estratégia o tempo todo. Mas o que é do intestino que precisa ser falado? Opa, intestino é um assunto seríssimo. Bora, então, começar. Por que que eu trouxe o banquinho, por exemplo, Vilela? O que você sabe sobre o banquinho? Vocês acabaram de chegar à Turquia, né? Eu estive lá também ano passado. Vocês viram algum banheiro turco lá? É, um buraco no chão. Ainda é comum lá. No hotel que eu estava, não no quarto, mas no hall do hotel, nós tínhamos né, o banheiro turco, né? E principalmente quando você vai entrando pelo interior, Capadócia e tal, né? É, e aí você entende porque tem um banho turco, porque aquilo, você cai dentro daquela privada. Toma banho. Aí já tem que ter um banho turco do lado, né? Mas aquele ângulo... É só para quem não entendeu, uma louça no chão com um lugar para você colocar o pé e um buraco lá. Já faz o agachamento. Agachamento lá. Para sair. Tá, não tem maravilhoso. Tá louco. Então, aquele é o ângulo correto para você estar fazendo cocô. O vaso sanitário que nós utilizamos não tem o ângulo correto, então já começa errado aí. Nem cagar a gente faz direito. E a gente fica preocupado ali com jejum, com cetogênica. Na consulta eu bato muito nessa tecla. Não sabe nem comer no sentido de mastigar, de prestar atenção no alimento. Fazer uma oração, independentemente da religião de cada um, ou agradecimento, né? Agradece a um sei lá o que, universo, gratidão, tal, se você não acredita em nada, mas aquele momento de tranquilidade para alimentação. Agora, você se alimentar brigando com um chefe no celular ou assistindo uma notícia impactante na televisão, você vai liberar no seu organismo um mecanismo de luta e fuga, que é a nossa base do nosso processo evolutivo. E não você vai deixar o seu organismo apropriado para o processo digestivo, que precisa de calma, e não você tá com adrenalina para sair correndo ou para brigar. Então, a mastigação já está errada e o momento de defecar também está errado. Entendi. Então, esse banquinho, que é comum há pouco tempo, falando do nosso processo evolutivo, que começou por volta do século XVIII, ou seja, ontem, se a gente fala de um processo evolutivo, e que realmente dificulta a eliminação do bolo fecal. Isso já é um prejuízo para a nossa microbiota, associado a uma má alimentação, inclusive esses métodos. Dieta cetogênica não é uma dieta saudável para a microbiota a longo prazo. Então, até mesmo um jejum mal feito, com baixa qualidade. O que é uma baixa qualidade? É isso daqui, uma alimentação colorida, mas claro, buscando legumes, verduras, leguminosas, frutas, com uma variedade alimentar grande. E paralelo a isso, mente sã, que talvez seja mais difícil. Você precisa ter um controle das emoções devido à relação intestino-cérebro. Então, uma pessoa estressada, se alimentando mal, ela está ferrando o seu intestino.
e ferra o seu intestino, é uma via de mão dupla também, a questão do eixo intestino-cérebro. Do mesmo jeito que o estresse afeta o intestino afeta as emoções, o que vai tornando a pessoa cada vez mais depressiva, cada vez mais ansiosa, dificultando aquela virada de chave na vida, como eu comentei. Então, a saúde intestinal é um ponto assim, chave dentro de uma consulta, dentro de uma orientação nutricional, né? Independente de ser uma... Hoje eu bato muito nessa tecla. Uma live, às vezes, é mais informativa até do que, às vezes, uma consulta. Né? Como minha agenda é bem limitada, quando eu tô fazendo uma live, pô, Rodolfo, eu quero marcar uma consulta, aproveita a live. Eu tô falando coisas que, às vezes, no consultório não dá tanto não dá tempo. Exatamente. Então, alguns pontos realmente são chaves dentro de uma consulta, envolvendo intestino, envolvendo sono, envolvendo forma daquela pessoa se alimentar, que, de verdade, são até mais importantes do que a questão da caloria do prato ou da quantas refeições que a pessoa vai fazer no dia. É o maior erro das pessoas estar até antes de pensar no que vai no prato. Entendi. E a cetogênica, o que é essa dieta cetogênica? Seria uma dieta muito rica em gordura. Nós temos vários tipos de dietas cetogênicas com proporções diferentes de gorduras que a gente pode planejar para o paciente. Claro que, qual que seria a proposta inicial? Quando você tem uma alimentação muito rica em gordura, o nosso corpo tem uma certa compensação onde você tem a produção de corpos cetônicos. Então, o nosso fígado vai lá... Então, mas a teoria é ruim comer gordura, não é? A teoria... E na prática também, para muitas questões. É. Sim, com certeza. Mas tem paciente nosso que tem alterações neurológicas. Por exemplo, síndrome de Vivo. É um paciente de Vivo. De espaço, Vivo. Síndrome de Vivo. Ou também epilepsia refratária. É um paciente que não tem uma boa captação de glicose na síndrome de Vivo, lá no cérebro. E aí pensa só, glicose é importante para a produção de ATP, de energia. Se não tem energia, consequentemente não tem o sinapse. E o paciente tem o quê? Convulsão. Então pensa num bebezinho que tem essa síndrome, que é genética. Ele não consegue captar glicose, não tem ATP e ele tem convulsão. O médico vai lá e dá anticonvulsionante. E o bebê não melhora. E aí o que acontece? Faz um teste genético para avaliar se ele tem essa alteração. Se ele tem que ser obrigatoriamente uma dieta cetogênica, porque os corpos cetônicos do fígado caminham até o cérebro e eles conseguem entrar para gerar energia nessa criança, nesse adolescente. Na verdade, assim, até uns 5, 7 anos, essa criança ainda tem que ter obrigatoriamente dieta cetogênica. Depois consegue ter uma certa flexibilidade. Mas esse caso é algo determinante, fundamental. Imagina a prática, né, para criança. Nossa, é muito difícil. Né? Porque é um tipo de dieta completamente fora do nosso habitual. Então é dificílima a adesão dela. Muito difícil. Agora, pensando em emagrecimento, Vilela, é um museu de novas... um museu de novas novidades. Porque desde 1820 nós temos relatos de dieta cetogênica para emagrecimento. Isso começou na França, depois na sequência na Inglaterra. E desde então desaparece, depois aparece de novo. Até na Bíblia tem volta. Cetogênica? Pronto, né? Então, até mais antiga do que eu imaginava. Tem para pacientes que tinham mostravam epilepsia, mostraram que tinha essa aplicação de dieta cetogênica. Interessante, né? É uma realidade. Então, para muito paciente com epilepsia, o neurologista indica para a gente para fazer. Desde uma criança até um adulto. Então, nesse caso, é importante. É adesão. A adesão é bem baixa, é bem difícil, bem complexa. É muito complexa. Uma criança é desafiador, já fiz algumas vezes, mas é muito complexo. Mais para emagrecimento do que você disse. Não é uma... coxinha, de repente, virar a chave uma dieta cetogênica, né? É muita gordura na alimentação, de um modo assim, exacerbado. 80%, 90% por dia de gordura fica muito inviável. Porque quando fala uma dieta cetogênica, a pessoa se anima. Caramba, picanha, omelete com bacon. Com presunto, mas não, né? Você também tem uma limitação na ingestão de proteínas. É mais gordura mesmo, então é bem complicado. É aquela coisa que a pessoa quer um caminho mais fácil, né? Onde ela vai poder comer. É a mesma coisa do jejum. A pessoa acha que quanto mais jejum ela fizer, mais ela vai poder comer quando ela voltar. Contagem das horas. Porque a contagem das horas, mais ela vai poder comer. E se pune também com contagem de horas. Isso é perigoso. Então, né? Chuta o balde hoje, dela vai tentar passar um dia e meio, dois dias sem comer nada para compensar. Né, o que ela e depois, quando sai do jejum, come o que vier, o que quiser. O que vier, que também não pode você comer qualquer coisa. Também e tem essa isso. Brincadeira afeta o quê? Microbiota intestinal. Exatamente. Né? De repente você não come, e de repente você come muito. Né? Então isso para a saúde intestinal é péssimo. É péssimo. Okay. E cetogênica também, como tem muita gordura... Para microbiota intestinal não é nada interessante. Uhum. Especialmente ácido graxo saturado, presente, por exemplo, em banha de porco, manteiga ghee, óleo de coco. Então, muita cautela com esses produtos.
tudo que é demais não faz bem, exatamente, né? Isso é importante a gente falar aqui. Ah, tudo que é demais. E outra coisa que a gente vê muito agora na rede social também, que a gente estava falando da linha tênue, né? Agora a gente vê muito que o carbo ele é muito bom, que o doce ele é muito bom. Mudou de repente. Então, agora é o doce de leite, é o chocolate, é o pão. Só que pro leigo que não entende isso, ele acha que, meu Deus, agora é isso, agora eu posso comer tudo, então. E não é assim, né? Dentro de um contexto, aquilo tem que fazer sentido. A gente bate muito na tecla com nossos alunos, porque antes de tudo, em uma rede social, ele é um educador. Ele precisa gerar educação e não ser desesperado para lotar sua agenda no consultório. Vem com o Nutri, eu te passo docinho, vem aqui, que a minha alimentação... Nossa, já me ganhou aí. Aí, pronto, já ganhou a consulta. Já vai, viu? Fizer um caminho no show de chocolate, eu já tô... Vem comigo, seu pré-treino é pão com doce de leite e pós-treino é pão com Nutella. Cara, vestido de coelhinho da Páscoa, né? Só pensa, cara, né? Então tá mais ou menos assim, né? Pensando... Eu fico imaginando o rojão depois, né? A pessoa vai lá achando que vai comer de tudo. Nossa! Talvez até saia de lá com planejamento do mesmo jeito, mas, né, comendo de tudo, mas não vai ter resultado, né? Exatamente. E tá aí, você tem que saber separar ali um pouco, né? E pro nosso público que tá vendo, ele não sabe. Então chega o paciente e fala, Mari, agora eu vi a dieta dos meus sonhos. E quando a pessoa recebe a notícia, é tão frustrante que você tem que explicar pra ela que tô não. Tô esperando a da cerveja. É, da cerveja. Ah, nossa, da cerveja da também. Cerveja. Tem muitos ainda que estão preconizando isso também. A Fabi que é a dieta da cerveja hoje, do pagode. Hoje com rede social. Você falou? Falou. Eu falei, hoje com redes sociais você pode escolher o profissional que vai te atender de acordo com o que você gosta. Igual eu brinquei aqui, né? Vai funcionar outra coisa. O pessoal tá mandando na consulta ultimamente. Exatamente. E aí a pessoa acha que vai, nossa, quando ela entende que ela vai ter que aprender a lidar com aquilo. Até pode, né? A gente pode colocar o docinho, mas tem que ser bem calculado. Por exemplo, no meu caso, que eu sou pré-diabético e tô com hipotireoidismo. Aí, o que faz, por exemplo? Tem restrição ou não? Isso. Tem que remanejar o doce, né? A Mari tem razão, concordo com ela. Exatamente, tem que ter uma dieta mais equilibrada, né? O Rogério tem uns horários muito complicados também, né? De sono, principalmente. Ele não, hoje, sair de casa às 5 da manhã, ele estava acordado ainda. Uau. Vou falar, porque é muito importante Obrigado, o sono. Obrigado, Mari. Né? Não, te entregou de novo. Gente, hoje ele vai sair daqui um novo homem. Então, ele dorme errado, ele não se alimenta direito. Isso reflete. Mas eu tenho culpa que a Netflix faz umas séries com 6, 7, 8, 9 capítulos. Comecei a assistir aquele Alice in Borderland lá, o segunda temporada, e eu queria terminar. Difícil, é realmente difícil. E é difícil, né, você mudar um hábito que é da vida inteira. Não é tão simples assim. Sempre foi assim. Então, exatamente. Mas aí o que eu teria que fazer no meu caso? Controlar a caloria, controlar os carboidratos que você consome. Mas eu perdi 10 quilos no final do ano passado, assim. E o que você fez? Então, só... Comeu direitinho, comeu direitinho. Em vez de ficar comendo na rua, ela fez mais a comida e tal, e aí eu comi mais em casa. Ótimo. E aqui a gente evitou de pedir tanta pizza aqui, né? É, quase todo dia. Ou o Lene fazendo assim, né? Porque o problema é aqui também. É. Se o convidado quer pizza, a gente fala, vamos pedir pizza e tal, né? Ontem foi esfirra. Ontem foi esfirra e pizza. Ah, é uma festa. E pizza. E pizza, porque tinha o resto da pizza. Nossa, de um dia tá vendo? É muito difícil. É, complica. Aí o Paquito vem, saladinha e tal, né? Eu e o Lene... E exercício? Você faz exercício? Vamos a partir de fevereiro. A partir de fevereiro, isso aí. Vai acontecer um evento cósmico no universo. Ele já comprou uma escada, uma esteira, uma bicicleta. Tem. Ele tem tudo já. Mas ele não consegue, porque ele é todo desregulado. Não, mas fevereiro sim, porque eu tenho uma meta lá pra conseguir. Quero ver. E aí vão reformar ele. Meu marido, por exemplo, ó, tá vendo o físico dele? Tá ali, sentado, ó. Ele come batata frita, Doritos, hambúrguer. E tá tudo ok, né? Tá. Treina bem, né? Ah. Então, eu vou voltar. Não, eu sou de treinar. Eu só preciso voltar mesmo. É. Você me conheceu treinar, mano? É que voltar... Eu sim. O voltar é difícil, né? Porque é difícil você criar um hábito de uma coisa que você não... Mas é importante, gente. Tem que levar isso como se fosse uma medicação. Você vai lá e você toma. Exato. É disciplina. Eu faço sucesso com a mulherada. Eu ando na rua, a pessoa, mulherada assovia, fala gostoso. Então eu tenho medo, Lene. De perder isso. De perder essa gostosura. Até os homens, né, te percebem. Nossa, até os homens, cara. Entendeu? A Fabi não aguenta receber tanto pedido, né?
Não, mas eu incrivelmente perdi 10 quilos e eu tô comendo melhor e um pouco menos em quantidade mesmo, sim, do que eu fazia. Então, entrando o treinamento, com certeza vai melhorar. Ajudar, com certeza. E você voltou a dormir melhor também. É. Tava tirando demais, ontem, que quebrei. Todo dia às 6 da manhã dormir. É. Final de ano eu consegui regular. É disciplina, é a sua vida que tá em jogo. Exato. Não, tem que se organizar pra isso, é importante. É saúde. É porque 39 anos já tem que começar. Tem que começar. Que comece agora. É. E é disciplina pro resto da vida, Vilela. Não tem essa. A Mari tá com 30, né? Eu 39. Uhum. Então a gente tem que se cuidar, porque a gente tá nessa. Daqui a pouco eu tô entrando nos 40. Mas entra essa questão do ciclo circadiano também. O que é o ciclo circadiano? Você inventa essas palavras aí? Não, mas ciclo circadiano. O que é ciclo circadiano? Como eu acompanho, né, claro, que o programa, então já sei, o problema no seu caso é a rotina. É. Né? E se a gente não estabelece uma rotina com relação, por mais que você não tenha como dormir tarde... Um dia eu durmo 1 hora da manhã, outro dia eu durmo às 4. Mas a gente precisa colocar uma regra, então que seja 2 da manhã. E não tem conversa, pode ser a reunião mais importante da vida. Dormir. Pode esperar amanhã. Não dá pra ser um dia uma coisa... Uma noite mal dormida, você nunca mais recupera. O tempo não volta. Mas mesmo que eu dormi mais tarde, depois, até mais tarde, não adianta? Isso vai sair da rotina, Vilela. Aí são as desculpas que o paciente tenta me impor e eu não deixo ele impor. A gente tem que mandar na nossa vida. Se a gente não, tirando a esposa, a namorada que manda na gente, tirando elas, a gente tem que ter controle sobre o que a gente consegue da nossa vida. Entendi. E a gente tem que determinar horário de acordar, horário de dormir. Aí, claro, algumas pessoas como você têm uma rotina mais noturna. No mundo ideal, a gente por volta de 9 horas da noite, aí estaríamos dormindo assim como foi durante a maior parte do processo evolutivo. Não tinha eletricidade, não tinha smartphone, não tinha nada. E por volta entre 5 e 6 horas da manhã, nós despertávamos. Porque nosso sistema hormonal é apto para isso, totalmente. Melatonina vai aumentando por volta ali das 8, 9 horas da noite e de manhã cortisol dá o seu pico, 5, 6 da manhã você acorda com disposição. Entendi. Agora, a vida moderna, cada um tem a sua rotina, quando não é possível mudar, pelo menos você estabelecer. 2 da manhã é meu horário limite. Pode passar a série mais top do mundo que eu vou deixar para assistir um capítulo por dia. É colocar regras. Colocar regras realmente na nossa vida. E o horário do treino. Aquele horário que você consiga fazer todos os dias. Pelo ciclo circadiano, final da manhã, meio da tarde, mas não é todo mundo que consegue. Então, para você, aquele horário que você não vai falhar a maior parte dos dias. E você precisa de musculação. Você pode gostar de beach tênis, de jogar bocha, de peteca. Eu jogo todo de fliperama, mas você tem que fazer musculação. Precisa. Musculação é saúde. Músculo é saúde. A gente precisa, na fase adulta, adquirirmos uma poupança para o nosso processo de envelhecimento. Porque não adianta você querer ganhar massa muscular depois dos seus 60 anos. Claro, para quem nunca praticou musculação, vai conseguir ali uma melhora, mas a grande melhora vem quando esse depósito já vem, essa poupança já vem ao longo da vida. E você a mantém durante o processo de envelhecimento. Porque uma questão não é ficar fortão mais. A questão é você ter autonomia para levantar de vaso sanitário, você, às vezes, se trocar sozinho. Não se machucar quando cair. Porque muita gente fala de qualidade de vida, mas a gente tem que pensar em qualidade de morte, que é a maior certeza que nós temos. Exatamente. Na vida. Como que nós queremos passar nossos últimos anos? Com diabetes, na sequência Alzheimer, com obesidade, ainda uma obesidade sarcopênica, que é uma perda de massa muscular em conjunto com sobrepeso, vai passar o resto da sua vida acamado. E quem que vai cuidar de você? Você vai gerar um rojão para os seus filhos, ou então uma casa de repouso, né? Enfim, a gente tem que pensar muito nisso de uma forma realista. Né? E hoje nós temos conhecimento para tudo isso. Exato. Para agora, seu pré-diabetes, você tem massa muscular, é fundamental para a captação de glicose. Claro. A massa muscular capta essa glicose e a sua glicemia já reduz. Então não é para o futuro só, não. Lógico que é importante isso. Agora, né? Mas é para já, é para agora. É para hoje. É hoje. Pode esperar, não. E o Rô falou uma coisa de estabelecer horário, porque o nosso corpo ele gosta muito de rotina. Tinha uma rotina. Né, para você entender, talvez para quem não tenha entendido, ele gosta muito de rotina. Para ele funcionar, ele saber que ele pode funcionar corretamente. Porque você nem pensa mais, você sabe exatamente o momento de se alimentar. Você pede para você ir na academia, por incrível que pareça. E você precisa, para isso você precisa ter uma rotina. Você quer me deixar totalmente maluco, é tirar a minha rotina. Seja mexer no meu horário de treino, ou mexer em algum horário da minha alimentação. Eu fico até pouco perdido. Porque quando tá tudo em ordem, eu produzo absurdamente bem, eu treino absurdamente bem, eu durmo muito bem. Aí tudo vai de uma maneira perfeita. Entendi. Porque a gente fala só de performance e energia. Ah, energia na academia. Não.
A mesma performance que a gente precisa para treinar, a gente precisa para a nossa vida sexual, a gente precisa para a cognição, a gente precisa para o estudo, para o trabalho. Então, é uma melhora de vida como um todo. Então, quando as pessoas pensam muito em emagrecimento como uma questão apenas de estética, mas é produtividade. Se as pessoas entenderem que com uma boa alimentação elas vão trabalhar melhor e ganhar mais dinheiro, que 2 horas de almoço não vai mais precisar, porque ela se alimentou, já está apta para trabalhar de novo, não vai ter mais aquela preguiça por ter se entupido de gordura e açúcar no almoço, ela vai se delirar com esse novo estilo de vida. Porque ela pode virar a chave não apenas da estética, mas da sua vida como um todo, inclusive da vida profissional. Entendi. E as pessoas reclamam muito que não gostam de fazer exercício, mas é um hábito também, né? Que nem o Rogério, ele perdeu esse hábito, ele precisa repor isso. Durante muito tempo na minha vida, eu treinei muito. É disciplina, né? Começar até que vire um hábito mesmo, né? Pai, não gosta, mas tudo bem, você vai ter que... Ou não vai, vai não gostando. É, porque... Tem que ir, tudo bem, então você que tá assistindo esse programa aqui, final do ano eu vou estar irresistível, é só... Isso aí. Vamos anotar aí, vamos ver. Já tem o quê? Olha, se você tiver com os exames laboratoriais perfeitos, acho que já é o mais importante. Fechou, então. É, porque a beleza tá nos olhos de quem vê, isso é muito relativo. A beleza tá dentro. Muitas vezes alguém com físico incrível não necessariamente está saudável. Claro. Porque existem até estratégias, né, nutricionais, com uma ingestão muito alta de proteínas sem carboidrato, que a pessoa até consegue ficar com uma definição legal, mas afeta a sua microbiota intestinal, afeta os seus exames laboratoriais, isso sem contar procedimentos, estratégias aí envolvendo, por exemplo, abuso de hormônios e tal, né? Mas até com a própria alimentação acontece isso. Posso colocar teu caso aqui para eles falarem? Claro, claro, eu ia perguntar. Então vamos lá, então pergunte, Lene. Não, é que assim, ó, eu fiz uma cirurgia da vesícula, certo. Eu retirei a vesícula. E depois disso, eu desenvolvi intolerância e eu não sei quais os alimentos que causam essa intolerância. Tô tentando descobrir agora com o médico, né? Mas eu já retirei alguns alimentos da minha dieta. O que, mas que você tirou? Eu tirei feijão, eu tô cortando açúcar, não consegui tirar totalmente, mas tô cortando açúcar. O glúten também eu já tô dando uma maneirada. A farinha... Né? Mas ainda mesmo assim eu sofro com um problema de gases, né? E não é que o povo acha que... Intestino qualquer que você tem? Eu tô com a síndrome do intestino irritável. Né? E aí quando eu falo para as pessoas, eu tenho problema de gases, o pessoal acha que eu peido muito. Não é isso. Não é isso. É justamente o contrário. Fica acumulado muitos gases dentro aqui na região do abdômen. Mas deixa eles aí, cara. É, então, se se soltar, já segura. Segura pelo menos durante o programa, segura. Rolha. Você tem diarreia também, frequente ou não? Então, o meu organismo, uma semana ele tá solto, e aí outra semana ele fica constipado. Então, nossa. Então é com certeza é isso mesmo. É? Síndrome do intestino irritável. E aí tem um protocolo muito bom que é padrão ouro pra você. Que é a dieta low FOD... O nome é ruim, tá? FODMAP, eu sei. Mas FODMAP? Pode falar FODMAP ou FODMAP, mas enfim, né? FODMAP, low FODMAP. Qual seria a estratégia? A gente faz uma redução bem drástica de carboidratos que fermentam bastante. Então você falou feijão, o glúten, mas tem outros também. Por exemplo, a maçã. Maçã, alho, cebola, melancia. Maçã. Então são alimentos que fermentam muito. Chega no seu intestino e começa a fermentar. Como que a gente faz? São 3 fases. Fase inicial, a gente retira esses alimentos de modo completo. É uma dieta bem restritiva, mas dá muito resultado. E aí depois, a gente vai reintroduzindo cada grupo desses alimentos. Então, por exemplo, colocamos alho para você hoje, numa quantidade X. Amanhã, quantidade 2X. Para que eu saiba quanto que você tolera e qual que é o seu limite individual, só para você. A gente vai reintroduzindo cada um a cada fase para que eu saiba quanto que você tolera de cada alimento. E aí a terceira fase seria uma dieta personalizada para você. Então esse protocolo é o padrão ouro para essa estratégia. É o melhor que tem. Obrigado. Né? E você encontra facilmente... Claro que nós vamos enviar para você aqui ainda hoje, né, a tabela. Mas algo muito importante com essa bagunça das redes sociais... Muitas pessoas veem, né, essa questão dos alimentos, né, ricos em FODMAPs e imaginam que são alimentos ruins. Né? Mas aqui mesmo, a Aline apresentou aqui alguns, maçã, cebola, alho, que são alimentos incríveis, mas para essa situação, com o intestino irritado, nós precisamos retirar temporariamente. Em conjunto com essa orientação, uma orientação também muito importante é o controle emocional. A grande parte, né, dos casos de síndrome do intestino irritável vem de problemas emocionais, no sentido de uma pessoa muito ansiosa, está passando por uma fase muito difícil, no sentido do relacionamento, trabalho, etc. e tal, e isso afeta diretamente o intestino. Então, em conjunto com o acompanhamento com essa adequação nutricional, também essa pessoa buscar maneiras para ter ali uma saúde mental melhor, né? E coisas que às vezes são tão simples, às vezes brincar com o filho no tapete sem o celular por perto, né? Meu melhor remédio para minha saúde mental é conversar com a minha mãe.
quase que todos os dias eu sento lá com ela, lá uma meia hora almoço com ela, zero celular, bate-papo gostoso. Aquilo para mim é o meu remédio. Você desliga de tudo, então, né? Então, passear num parque, passear com o cachorro, tudo isso são situações que muitas vezes a pessoa faz, mas faz ali com o celular. Né? É um desperdício, né? Todo mundo ali brincando com o filho, o celular, passeando o cachorro, o celular. Pô, né? Não desliga nunca, né? Não tem 5 minutos do dia para ele mesmo, né? Exato. Fala, Lene. Uma outra pergunta também que eu ia fazer, que eu ia comentar. Meus pais são idosos e eles falam muito sobre que na época deles eles faziam comida com a banha de porco. Usava muito banha de porco para fazer feijão, para fazer... Boa pergunta. E aí, assim, eu analiso na vida deles, assim, que eles... A minha mãe tem diabetes, meu pai tem glaucoma e um pouquinho de problema de pressão. E eu percebi que a diabetes da minha mãe aumentou muito em função de ter abandonado essa forma de fazer a comida como ela fazia antes e começou a utilizar de óleo, enlatados e coisa e tal, né? Qual que existe mesmo? É bom, é ruim? A banha de porco, ela é nociva mesmo? Eu queria saber isso, né? Sim. E é mais um mito que a gente tem, né, em relação à nutrição. Bem, bem forte. Eu acho que no caso da sua mãe, como ela mudou muito a alimentação, que era mais raiz de modo geral, lá no sítio talvez, vários grãos, frutas, verduras, legumes, e a gente colocou a culpa numa coisa só. Só na banha de porco. Trocou a banha pelo óleo. Mas toda a alimentação foi modificada. Ela está num ambiente mais estressante. Ela tem um consumo mais alto de alimentos ultraprocessados. Bolachinhas, biscoitinhos e por aí vai, talvez. Então, não é só a banha de porco. E lembrando que banha de porco em excesso também não seria interessante, como nós falamos. Porque tem muita gordura saturada na composição. Então, na verdade, você pensar em trocar uma banha de porco por um óleo... Seria até mais interessante você pegar e colocar o óleo do que usar a banha de porco, por incrível que pareça. Ah, mas é mais saudável ali, né? É mais natural, veio lá do porquinho, mas não interessa. Estudos mostram que a banha de porco em excesso, é claro, e não só banha de porco, óleo de coco, manteiga também em excesso, tem muita gordura saturada, o que é muito pior para desbiose intestinal, alteração intestinal, para dislipidemia, e nesse sentido não seria interessante colocá-las. Um mundo perfeito, azeite. Então seria o principal pra gente. Cheio de compostos bioativos, fenólicos. E a composição dele é incrível. Então, se você puder usar o azeite, seria a melhor opção. Mas se não der, tudo bem, um óleo pode ser. Quanto menos, melhor, isso que importa também. Não é só o tipo de alimento, mas a quantidade. Aí vou tacar um monte de azeite lá no dia inteiro, um vidro. Aí também não dá, né, gente? Não dá. Então tem que ter um equilíbrio também. Ah, mas eu amo óleo de coco, banha de porco. Dá pra usar, mas coloca pouquinho, quantidade pequena, pra que você consiga só grelhar ali o seu peixinho, o seu franguinho. Então quanto menos, melhor. É, grande questão também envolvendo a infância dos nossos pais e a vida dos nossos avós. É que até o porco mudou, né? Verdade. O porco daquela época comia outras coisas que o porco de hoje come. Vivia livre, né? E além disso, o ambiente, né? Exposição ao sol, principalmente na vida no campo, uma vida mais ligada à natureza. Durante todo o processo evolutivo, a gente colocava o pé no chão. Hoje, quem tem um escritório no apartamento, mora no apartamento, um escritório num prédio, nem tem contato mais com o solo. Pode parecer bobeira, mas é muito importante. Nós estamos fazendo uma disrupção absurda no nosso ambiente. E eu trabalho braçal, né? Hoje, a gente não tem mais esse trabalho de fazer as atividades domésticas como antigamente, né? Imagina, passar roupa naquele ferro de brasa. Nossa, meu Deus, lavar roupa ali. E outras situações. Pedalando pro trabalho. Agora tem o home office, nem sai de casa, nem anda. Então era outra realidade. Nós temos e aí que... entra o exercício de novo, que é obrigatório. É, não tem como fugir. Fundamental. Até pra você extravasar de um dia estressante, as pessoas estão tão ansiosas, tão estressadas, mas, né? Mas quando a gente tá fazendo esteira ou qualquer equipamento que meça o quanto você tá perdendo gordura, é desesperador, né? Mas não é isso. Você anda 200 mil quilômetros, você perdeu um hambúrguer só naquilo. Aí você fala, pera, velho, né? Deixa quieto, não é? Nem você quero vê mais. A quantidade de gordura que você tá queimando é muito pouco pelo exercício que você tá fazendo, né? E assim mesmo. Mas não é só isso. Quanto que você aumenta a massa muscular e ela também tem uma queima de gordura. Ela continua queimando essa gordura. E o benefício que ela confere. É enxergar mais, no caso, a musculação como algo que vai te modelar o seu físico. Você vai construir o corpo que você deseja. Ah, meu braço tá ficando legal, mas poxa, preciso ganhar um pouco mais de coxa. Você aumenta o volume de treino para a região inferior. Então é até algo muito desafiador, muito gostoso quando a gente pensa assim. Agora, ficar fazendo exercício pensando só em contagem de caloria, eu me recuso a ficar usando esses relógios. Pra você poder comer. Aquilo traz até uma questão doentia para a pessoa. Ansiedade. É aplicativo contando calorias da comida, quantas calorias eu gastei no exercício e a pessoa continua gorda. Pô, gente, bom senso. Vamos usar mais o feeling. Deixar o nosso corpo mostrar para a gente realmente o que está acontecendo. Né? Muitas vezes me perguntam, Rodolfo, o que é um exercício intenso?
Pô, se você tá me perguntando, é que você treina leve, porque senão você saberia, cara. É, você acaba né? Então, as pessoas querem mensurar tudo, né? Tudo tem que ser calculado, tudo tem que ser exato, mas ninguém consegue fazer, porque começa a ficar complicado, começa a ficar complexo, né? É. Fala, Aline. Alguém perguntou, deixa eu achar o nome dela. Fabi, Elisa. Se quiser perguntar alguma coisa, também fica à vontade. Fica à vontade, Fabi. A Elisa mandou uma pergunta pra Mari aqui. Ela falou o seguinte, Mari, o que é mais difícil? O que é mais difícil? Ensinar o Noah a, desde pequeno, se alimentar de forma correta ou fazer o Vilela entrar na linha? Fazer o Vilela entrar na linha. O Noah, a gente dá um grito ali e já resolve. O Rogério não adianta. Mas o Noah, com certeza. E o Noah tem uma alimentação muito boa, né? Boa. Agora boa. Tá mudando um pouco. Come brócolis, come comida de verdade. A gente sempre acostumou ele. Tá ele tá com 5 anos. 5 aninhos já. Cinco é. Ele já tem 5. E com certeza é muito mais fácil, né? Agora o Vilelão aqui a gente vai conseguir. Ele vê também você comendo, então ele se espelha. Mas tem umas coisas que ela come que eu não gosto. Ele não gosta. Mas tudo bem, a gente tipo, macarrão, não sei o que lá. Integral, né? Eu faço macarrão integral, arroz integral. Ele não gosta. Faço uma lasanha de berinjela, que eu adoro. Ele não gosta. Nossa, demais, gente. É difícil. Você posta várias receitas fit. Ele não gosta de nada, tá? É só, o Noah ama. O Noah, ele tem um paladar maravilhoso. Olha que chocolate ótimo. Não liga, né? Gosta do amargo, os bolinhos de banana que eu faço. Super adaptado. Mas o Rogério realmente... Não, mas dá pra ir. A gente consegue tratar a questão. A gente vai conseguir. Não. A gente vai conseguir. Não sou um caso perdido. Você não é um caso perdido. Não. Fala, Fabi. Não, eu ia falar assim, que eu, por exemplo, eu já fiz várias dietas. Sério, tudo. Jejum intermitente. Ficar, tipo, 3 dias comendo só ovo. Sério? Tipo, eu era louca da dieta. E nada, sério, nada. E eu não consegui emagrecer por nada. E agora eu comecei a passar com a Mari, né? E daí, vamos ver, porque faz um mês só que a gente começou. Mas tem algumas coisas que são muito difíceis, assim, por exemplo, o mais difícil pra mim é o final de semana. Tipo, natural. Como controlar isso, sabe? O final aí, de semana, porque pra mim é o mais difícil. Vamos falar do dia de semana, o chamado dia do lixo, pra quem faz dieta, um dia de semana eu vou meter o pé na jaca. O que vocês acham sobre esse lance? Como se controlar no final de semana e pras pessoas que deixam um dia para comer que nem um animal? É complicado, hein? Eu vejo, né, depois de uma vida, né, nesse mundo, porque algo importante também, quando a gente fala de emagrecimento, musculação, a impressão que dá é que a pessoa começou a fazer musculação depois de 6 meses, 1 ano, nossa, nunca mais tira ela dessa rotina. Aí emagreceu, agora é pra sempre, fácil, ela só vai comer brócolis. Mas não, é o tempo inteiro, é uma gangorra. Isso é comigo há 30 anos. Um exemplo, nos últimos meses eu tô com uma reforma na minha casa e por isso eu engordei, colocando a culpa na reforma. Por quê? Reforma que me tirou a rotina. Ah, sim. Eu tô com a mochilinha indo pra academia. Rodolfo, vem ver aqui a cortina. Aí quando eu vou ver a cortina, me levou 4 horas, sim. Ferrou meu horário do treino. Outro dia, mochilinha, academia, quase saindo. Rodolfo, vem aqui no seu... Então, isso me tirou a rotina e automaticamente aumentei meu percentual de gordura. Então, o tempo todo correndo atrás. Entendi. Você tá lá bem, nossa, cheguei lá. Viaja, vai pro exterior, ou vai pra praia, carnaval. O tempo inteiro tem momentos que você acaba mudando a sua rotina e você engorda ou perde músculo. E você tem que estar sempre correndo atrás. Por isso a importância não apenas de se ancorar num método, numa estratégia, mas você entender... compreender o que é proteína, o que é carboidrato, lipídio, vitamina, mineral e saber o que fazer de diferente para ganhar um pouco mais de músculo, para emagrecer e manter isso a longo prazo. Entendi. Voltando aqui no dia feliz, dia do lixo, cada um tem a sua definição, eu vejo que o problema é você tornar isso apenas a comida. Você tem que fazer disso uma experiência. Vai com a família no lugar que vocês gostam, a pizzaria que a família mais gosta, torne isso um momento agradável. Não pegar um pote de sorvete de 2 litros, comer escondido na dispensa, escondido de todo mundo, né? E se punir com relação a isso. Então tem que tornar uma experiência. Alimentação é um convívio social, é uma interação com o ambiente, né? Então usar mais isso do que aquela eu vou comer o quê? Não, eu vou comer o quê e aonde? Né? Com quem? Isso eu vejo como uma grande diferença para a mudança de hábito. Isso que a Fabi falou, acho que a maioria dos pacientes fazem, né? Eles se restringem durante a semana e acham que o final de semana eles podem se libertar e comer tudo que vê pela frente. E não é assim, né? Isso que as pessoas não entendem. E eu acho legal a gente falar sobre isso, até para o Rogério, para a Fabi, para eles entenderem. Porque a gente faz um déficit calórico durante a semana, a gente economiza calorias...
2.500 calorias. Chega o final de semana, você vai comer 7.000 calorias. Você não só jogou fora tudo que você fez, como você ainda pode ganhar peso. E as pessoas não entendem por que estão ganhando peso. Então, às vezes, o final de semana compromete tudo que você fez. Às vezes, começa na sexta. Começa na sexta. Né? Na sexta, vai até segunda-feira de manhã, então, domingão à noite. Muito, gente. É muito complicado. Não tem o que fazer. Imagina 3 dias. É muita coisa. Não tem como, é matemática. É matemática. Então, nesse caso, assim, por mais que seja gostoso, claro, você pode ir com a sua família, comer o que você deseja. Concordo, uma refeição. Agora, consciente também. Consciente. Também, né? Uma refeição consciente. Uma pizza. Pedimos uma pizza com um refrigerante. Tá bom. Agora, dá pra emagrecer tomando uma cervejinha, que nem a Fabi falou. Ah, depende de quanto de cervejinha. É. Né? A gente negociou uma cervejinha. Né? Porque também não dá pra você tomar toda a cerveja. Gente, não tem como. Não tem como. Se for uma refeição, ainda vai lá, né, Mari? Dá pra ajustar. Agora, 2 dias, 3 dias completos, é muita caloria. Uhum. Então, escolher, eu vou tal dia no restaurante com a minha família, enfim, com meu namorado, o que for. Uma refeição. Duas, vai lá, né? É. Agora, 3 dias? Dois dias inteiros? Não antes tinha o dia do lixo, né? Então a pessoa se libertava no final de semana. E eu acho que ficou isso. Isso vem muito do bodybuilding, né? Do fisiculturismo. Quando eu treinava que pesado acaba... era assim, era um dia... E podia. E não fazia diferença mesmo. Mas você treinava muito também. Treinava muito, era bem restritivo. Para um atleta de 120 quilos de massa muscular, até é uma estratégia muito interessante. O cara come lá 4, 5, 6 hambúrgueres, tal, de acordo com a estratégia dele e tal. Mas não é o que nossa maioria dos pacientes, das pessoas, devem se espelhar. Né? Isso é uma modalidade esportiva específica, né? Para atletas de um nível já mais avançado. É. Fala, Lene. A galera tá mandando várias perguntas aqui. Aí o PBM, ele falou o seguinte. Seguir dieta é ruim? Reeducação alimentar é diferente de dieta? Por quê? Geralmente quem faz dieta é gordo, né? Magro não faz dieta, né? Se for analisar nesse sentido. Bom, primeiro voltar à definição da dieta. Dieta é estilo de vida. E nós falando de dieta no sentido de regime, alimentação, mudanças alimentares, a gente nasce, começa a se desde que seja amamentação, até o dia que a gente vai morrer, é a dieta. O que muda é a mudança comportamental. Então ninguém começa uma dieta segunda-feira. Agora, a reeducação alimentar é para quem já aprendeu e desaprendeu. Mas e se a pessoa nunca aprendeu? Então, em geral, com a nossa fase atual, em que, inclusive, nas últimas décadas, até a amamentação foi até desaconselhada pela força da indústria de papinhas e fórmulas infantis, etc. Uhum. Tivemos esse grande problema nas últimas décadas, né? Mas a criança, muitas vezes, não aprende a se alimentar. Então, o adulto de hoje nunca aprendeu, não sabe. E nós precisamos fazer uma educação alimentar com as pessoas. Uhum. Não apenas no consultório, mas aí para isso existem redes sociais. Existem programas como esse que pode chegar em milhares de pessoas para realmente mudarem essa visão de dieta para emagrecer. Dieta para isso? Não, dieta é um estilo de vida, realmente. Aí, dentro desse estilo de vida, você vai definir se você quer mais músculo, se você quer algo estético, mas uma base alimentar, e isso é uma necessidade para a família. Algo que eu preconizo muito, nutrição para todos. O que eu não admito para o meu paciente, brigo muito com ele, é não ser egoísta dentro da casa. Leva essas informações para o seu pai, para sua mãe, para a esposa, porque, Vilela, a creatina que pode auxiliar alguém que está buscando ganho de massa muscular, pode auxiliar você hoje. Mesmo você aí tá começando agora o treino, já é excelente, pensando até realmente no quadro pré-diabetes, pode auxiliar, inclusive, na melhora do rendimento no exercício, pensando até no emagrecimento. Então, essa visão até de suplementação, né? Qual o suplemento que emagrece? Não é o suplemento sozinho que emagrece. Um suplemento que pode auxiliar no ganho de massa, ele pode ajudar no emagrecimento também. Então, esses conceitos que a gente precisa trabalhar lá da educação nutricional mesmo. Começar do zero, literalmente. Tá certo. Fala, Aline. É o seguinte, a Vanessa Nicolau, ela mandou uma informação aqui que até digamos assim, complicada, né? Ela fala que passa 2 semanas ou mais para usar o banheiro. O que ela deve fazer para melhorar isso? Bom, a gente tem que olhar o que ela apresenta, né? Qual que é a alteração que ela apresenta atualmente. Então, seria importante uma avaliação mais completa, mais personalizada. Se é uma paciente, de repente, come pouquíssima fruta, verdura, legume, fibra de modo geral. Água, né? Água. Ou se, de repente, é uma paciente que não faz exercício também, que contribui para isso. Ou se tem alguma alteração mais real, alguma alteração, enfim, física. Mais séria, uma séria, né? Uma doença de Crohn, enfim. Tem que avaliar de modo... Então, é difícil falar assim, né? A gente tem que avaliar melhor essa paciente para saber o que ela tem, de fato. Uma coisa que as pessoas perguntam muito, quanto tempo é o ideal para ficar sem ir ao banheiro? As pessoas perguntam muito. Tem mínimo e tem máximo?
Vamos falar sobre adequadamente isso. Seria todos os dias. Se possível. Uhum. Seria o mais ideal adequado. É todo dia. Reloginho. Todos os horário dias. Horário de acordar, horário de dormir, horário de comer, horário de treinar. E ele tem horário certinho. Tudo. Reloginho. Você regula. Mas tem muita gente que tem muita alteração. Isso é muito frequente no consultório. Muito. Vários. Ou seja, diarreia ou constipação, que é o que é mais frequente, a gente encontra bastante. Uhum. E aí tem que encontrar a raiz do problema. O que ele apresenta? Qual que é a alteração? Para que assim a gente possa trabalhar de modo adequado e tratar esse paciente. Geralmente, quando é mais leve, um ajuste nutricional, água, fibras adequadas, a pessoa volta aí ao banheiro normalmente. Uma dica muito legal, falando em saúde intestinal, nesse caso, para o funcionamento em si do intestino, e pouca gente conhece, é o uso de kiwi. Kiwi antes de dormir. O kiwi tem uma enzima que ajuda muito no funcionamento intestinal. Até uma diquinha muito prática, né? Mamão de manhã, kiwi à noite. Tem uma ação fantástica, incrível com relação à melhora do funcionamento intestinal. E algo importante também é falarmos sobre aquela busca da pílula milagrosa. Ah, não gosto de kiwi, não gosto de mamão. Ah, vou tomar um probiótico. Lembrando, o probiótico ele só vai ter alguma ação realmente benéfica se o meio de cultura desse micro-organismo for adequado. Qual que é o meio de cultura? É o que você come. Então, se você come porcaria e você ingere um probiótico perfeito, de ótima qualidade, ele não vai auxiliar em nada, porque o meio de cultura não está adequado para esse probiótico. Ele vai ser eliminado ele sem qualquer tipo de benefício. Então, antes de pensar num probiótico para um quadro desse, adequar a alimentação, aí, se for o caso, ele pode auxiliar. Aí o assunto vai longe. Pode ser até pior, né, Rodolfo? Exatamente, porque está muita gente usando probiótico sem ter esse conhecimento. Com altas quantidades. E acaba fazendo um supercrescimento bacteriano, acaba piorando o quadro clínico em vez de melhorar. O que é muito comum. Então, na mão de um profissional, é fantástico, mas assim, da maneira como está se popularizando, é o probiótico para saúde mental, probiótico para isso, probiótico para aquilo. Mas existe essa relação sim, mas desde que bem aplicada. Com a base alimentar, que é o substrato, que é o meio de cultura adequado. Não dá para fugir da boa alimentação. Não tem jeito. Dá. E adulto com paladar infantil, pô, hora de dar uma chacoalhão, amigo, né? E tem uma questão séria também, que é o laxante, né, gente? Nossa, que tem muita gente que usa o laxante. E isso prejudica o funcionamento ali do intestino natural, né? Funcionamento natural. E as pessoas não entendem isso. Eu preciso do laxante. É óbvio, porque seu corpo acostumou com isso, né? Eu acho legal a gente falar do laxante, porque muita gente usa. E afeta a microbiota. Porque, Vilela, quando a gente fala de saúde intestinal, não é só funcionar. Às vezes você vai no banheiro todo dia. Mas você vai no banheiro, você interdita o banheiro, você deixa aquele rastro lá que tem que dar 3 descargas, o papel higiênico vai metade do rolo pra limpar a bunda. Isso tá errado. Você tá com desbiose. Você tá falando do paquito. Não pode. Não. Você ir no banheiro e deixar fedido, tá errado. É desbiose. Claro, um dia de uma festa de que foi e tal, bebeu muito, comeu muito, não vai sair cheiroso. Entendi. Mas o ideal é. O cocô ideal é você ir no banheiro, alguém entrar na sequência e nada aconteceu ali. Essa é a perfeição. Isso é impossível. Lógico, a porcariada que as pessoas comem é difícil mesmo. E é um termômetro diário. O intestino, você consegue saber como está a sua alimentação e como estão suas emoções. Mesmo você com uma ótima alimentação, um dia extremamente estressante, vai afetar o seu cocô. Nossa, e aqui existe uma escala, alguns conhecimentos, eu acho que não podem ficar só em consultório. Como, por exemplo, a escala de Bristol. A escala de Bristol é uma escala que classifica o cocô. E essa escala é algo que todo mundo deveria saber. Deveria ser ensinado na escola, né? Nossa educação infantil. Porque ali é um termômetro da nossa saúde. Se você não tem um cocô saudável, um cocô na forma de banana, que realmente ele mostre que e não deixa aquele rastro na patente e tal, você está... Hoje o cocô foi ok, mas pode ser que amanhã já não seja. Então é um termômetro diário para ser avaliado. Então saúde intestinal é muito mais do que ir no banheiro. Dependendo do jeito que você está indo no banheiro todo dia, precisa cuidar desse intestino. Entendi. Como eu disse, às vezes a pessoa está sarada, está com um ótimo físico, mas come tanta proteína de maneira até desnecessária que ela afeta a microbiota. É tão comum em academia, né, o ambiente, as feiras, né, que eu participo de todas, eu trabalho com isso, né, com a nutrição esportiva, a suplementação. A feira geralmente é aquela atmosfera, né, insuportável, porque existe ainda essa visão de que quanto mais proteína, mais músculo. Né? Mas para ganhar massa muscular, o alimento fonte de carboidrato é até um pouco mais importante do que o alimento fonte de proteína. Esse é um assunto bem interessante também. Agora, para reduzir gordura corporal, mantendo a massa magra, a gente precisa comer um pouco mais de proteína do que até mesmo para ganhar massa muscular. Olha que interessante. Entendi. O Paulo perguntou aqui o seguinte, na visão de vocês, eu queria saber o que vocês acham sobre o agrotóxico que é muito utilizado aqui no Brasil nos alimentos. E somos campeões mundiais, inclusive, infelizmente. O Brasil é o que mais tem agrotóxicos.
E aí, até na água que a gente bebe. Infelizmente, isso passa para o solo, não tem o que fazer. Então, é triste dizer, mas nós temos muito aqui. Então, se possível, se você puder comprar orgânicos. Claro que não é uma garantia 100% que é zero agrotóxico, mas é muito menos do que com o convencional. E acho que também é uma informação legal. Legal não, péssima, mas que é importante as pessoas terem esse conhecimento. O alimento que mais contém agrotóxicos, a gente imagina muitas vezes um tomate, um pimentão, mas é carne. Ué? É da ração, vem da ração do gado. Ah, é? E fica condicionada na gordura. Então, uma carne gorda, ela vai ter uma presença grande, não exatamente do agrotóxico em si, mas de substâncias realmente provenientes do agrotóxico que são bem maléficas aqui à nossa saúde. Então, entra aí um problema ambiental, né? Claro, eu adoro carne, enfim, assim como muitos aqui, mas até algo que, falando de ecoconsciência alimentar, independente do indivíduo ser vegano ou não, é uma informação importante para nós sabermos. Entendi. Ó, a Jaqueline, ela perguntou o seguinte, sobre o uso da chia para ajudar a função intestinal, né? O que é chia? Aquela sementinha, aquela bolinha que a gente usa bastante. É, pode ser interessante. Você quer uma sigla, né? Está hidratada, né? Como você bem disse, tem que ter hidratação no meio, até porque senão não tão faz efeito. Então ela tem uma boa quantidade de fibras que pode ser utilizada, assim como também psyllium, que pode ser interessante, amaranto, aveia. Então tem várias possibilidades, não só a chia, quanto várias outras. E até falando de sementes, são pouco exploradas na nossa alimentação. E muitas vezes jogada fora. Em um país que sofre, a maior parte da população sofre com insegurança alimentar, até se a gente for analisar, toda a população está sofrendo, porque aqueles que têm condição financeira para escolher o seu alimento está perdido por causa das redes sociais. E aquela pessoa e o restante não tem condição para escolher o seu alimento. Vamos imaginar, semente de abóbora. Semente de abóbora é riquíssimo, riquíssimo, por exemplo, em magnésio. O magnésio é um dos minerais que estão presentes, tem maior taxa de ausência na alimentação das pessoas que precisa de uma variedade alimentar grande. E as pessoas muitas vezes jogam fora, né? A semente da abóbora que é riquíssima, né? Semente de girassol, psyllium, chia, importantíssimo a gente levar essa informação. Colocar em fruta, colocar na salada, né? Colocar num iogurte, realmente são alimentos que são riquíssimos. Fibras, vitaminas, minerais e tem, muitas vezes, um custo baixo. Ômega na composição, muitos deles, né? Então perfeito, é interessante. Perfeito, de gordura, dá pra colocar, ótimo. Sim, com certeza. Excelente dica. Boa. Ah, a Fabi vai fazer uma aqui agora. Qual que é melhor, o arroz integral ou o arroz normal? Depende, né? Cada um tem o seu benefício ali, mas o integral ele tem mais fibras, ele tem mais nutrientes do que o arroz branco, por exemplo, né? Mas em questões calóricas não muda muito, né? Porque as pessoas acham que porque estão comendo o arroz integral elas vão pode emagrecer mais. Sim, pode comer mais. E não é assim, né? Você pode pensar em colocar um arroz branco, mas colocar uma salada na sua composição. Ralar uma cenoura, uma abobrinha, né? Coloquei lá rúcula, selga, alface, tomate. Já complementou a fibra, então não é obrigatório que seja um arroz branco. Não tem essa obrigatoriedade. Ah, mas não, eu gosto do arroz integral. Ah, ok, tem bastante fibra, tem mais minerais na sua composição. Tem gente que prefere, então, tem mais saboroso. Mais saboroso, então dá pra vezes, pensar em cada paciente. Até muitas vezes a pessoa gosta do arroz integral, mas dentro da casa, né, na família... as outras pessoas não gostam. Igual, eu almoço boa parte dos dias com a minha mãe, né? Ela é minha vizinha, tem essa facilidade. E ela não gosta do arroz integral. Então, com ela, eu me permito comer arroz branco e o que eu faço? Aumento um pouco mais a presença de vegetais, de legumes e verduras. A fibra não pode faltar. Né? Fibra não pode faltar. Então, se vai tirar um pouquinho do arroz, acrescenta de legumes e verduras. Por isso que é importante ter o conhecimento e não seguir um cardápio. Ah, mãe, não tem arroz integral, não posso almoçar aqui, tchau. Não, você não vai deixar de comer com a família por causa de uma característica dessa, né? Entendi. Eu vou fazer, vou falar um assunto meio espinhoso, mas que eu acho super importante, que é o lance da obesidade, né? Até que ponto, em que ponto que a pessoa deve se preocupar com a obesidade, que ela pode ser prejudicial à saúde, o que ela tem que fazer, porque a gente tem ao mesmo tempo esse cuidado de, né, ou esse culto, não, a pessoa tem que se aceitar, entendeu? Que são coisas diferentes, né? Tem o perigo também, né? E aí? Tem. Aí são coisas importantes a serem ditas, né? Concordo que a pessoa tem obesidade. Claro que tem que ser respeitada e partir de nós, profissionais, para acolhê-las e para conseguir tratá-las. A questão é, pode ter obesidade metabolicamente saudável? A palavra é importante aqui, metabolicamente saudável. O que seria isso? Um paciente que tem obesidade, tem um IMC elevado, tem gordura corporal elevada, mas ainda hoje não tem exames bioquímicos alterados. Então, glicemia ok, colesterol ok, triacilglicerol ok. E até o paciente assim, nossa, tá vendo? Eu tenho obesidade, mas tá tudo ok.
Só que exame bioquímico é uma foto do momento. Não garante que ao longo dos anos terá esse mesmo perfil. Entendi. E aí você vai encontrar pacientes que são eutróficos, que são magros, mas que têm alteração metabólica tão ruim ou até pior do que um paciente com obesidade. Então tem que saber pontuar isso também. Mas a questão é, obesidade aumenta a chance de ter alterações metabólicas? Glicemia, colesterol, triacilglicerol, infarto, esteatose hepática? Aumenta. Então, por conta disso, qualquer paciente que tem obesidade, eu acho justo pensar em uma avaliação completa, não só hoje, mas a longo prazo. E um saber que ele tem uma chance maior. Não é que ele vai ter, mas ele tem uma chance maior. Então, eu tenho que me preocupar com ele. Entendo que ele, claro, ele quer se manter assim, ok. Talvez eu mantenha ele assim com esse peso a longo prazo. Melhor do que ele aumente o peso. Imagina só, um paciente que hoje tem 100 quilos. E ele mantenha 100 quilos ao longo da vida. Tudo bem. Melhor do que ele ganhar 100, 150, 200 ao longo da vida. Então, cada caso é um caso. Mas sim, obesidade é preocupante, temos que tratá-la, mas todo o respeito ao paciente. O que ela traz assim, de problema? Você está com uma quantidade de gordura acima do... Além das questões que a Aline comentou, relacionadas até a diabetes, dislipidemias, eu bato muito na tecla da longevidade. Ah, é? Né? Você envelhecendo com um peso, né, com sobrepeso, você vai ter cada vez mais dificuldade em ter um convívio social, em fazer as atividades que você tanto gosta. Então, eu me preocupo também com esse aspecto. Além do caso da questão inflamatória, da obesidade, que pode gerar inclusive uma neuroinflamação, a questão da resistência à insulina pode também aumentar o risco de doenças neurodegenerativas. Então, realmente, são várias complicações, principalmente conforme esse indivíduo vai envelhecendo. Mas eu gosto sempre no consultório de enxergar o quadro clínico. Obesidade. Não, quem que é? Quem que é? Qual que é a história dessa pessoa? É desde a infância? É repentino? Foi agora porque teve um problema no casamento? 4 anos até se separar, ganhou 60 quilos? É um caso muito mais fácil ou menos difícil de você virar essa chave do que quando vem lá da infância, aquele trabalho que já vem se tentando inúmeras vezes. Aí nesse caso também, algo que é muito, muito importante. A medicação. Hoje nós temos tratamentos farmacológicos incríveis que podem auxiliar esse indivíduo obeso. Agora, o problema é a menina que está com uma gordurinha aqui, usando os mesmos medicamentos que são indicados para um paciente obeso. Em muitos casos, sim, a cirurgia bariátrica. Né? O problema é aquele paciente que está com 90 quilos e engorda 10 para fazer a cirurgia bariátrica. Mas temos muitos casos, sim, que a cirurgia bariátrica faz uma mudança fantástica na vida desse paciente, com todos os cuidados relacionados à educação alimentar. Não dá para fugir. Você precisa adequar os seus hábitos, mesmo fazendo uma cirurgia bariátrica ou utilizando medicamentos. Não dá para fugir da alimentação. E tem muita gente agora, né, viralizando, esse remédio, não vou falar o nome pra gente não induzir o paciente, né? Mas ele ficou famoso e tá todo mundo usando, não tem restrição. É isso que você falou, vejo amigas, modelos, usando esse remédio. E as pessoas não têm noção de, a longo prazo, como que isso vai afetar a vida dela. É uma medicalização de tudo hoje, né? É um pra dormir, um pra acordar, um pra transar, um pra emagrecer, um pra ficar forte e não consegue chegar onde quer. Não consegue nada na vida, vai ganhar uma depressão ali e se afundar cada vez mais com os efeitos colaterais desses medicamentos. Exatamente, e eu vejo muito efeito colateral do efeito rebote, por exemplo, porque a pessoa ela não tem um preparo psicológico para receber, até a bariátrica mesmo, tem todo um preparo antes, e as pessoas não preparam a mente, elas não entendem que o problema está aqui. Isso é muito grave. Ela vai querer comer igual. Porque ela vai parar a medicação um momento, ela não pode, ela vai chegar no objetivo e vai parar. E aí, quando ela parar? Porque ela perde a fome, inibe o apetite. Então ela para de comer e ela não aprendeu a lidar com aquela comida, ela simplesmente está comendo menos. Pode ser menos coxinha, menos pizza. Por isso ela emagreceu. Então ela não aprendeu a lidar, ela não fez uma reeducação alimentar. A bariátrica é a mesma coisa. Ela operou, diminuiu o estômago, e aí a mente dela não mudou. Mas eu tenho pacientes que fizeram duas bariátricas, você acredita? E por isso nós temos tantos casos de alcoolismo, de busca por recompensa em outras coisas que não a comida, já que a comida não está mais sendo possível, né? E com relação aos medicamentos, quando bem empregados para um paciente obeso, não é apenas para controlar, essa nova classe não é apenas para controle de apetite, não é efeito apenas anorexígeno, tem efeitos metabólicos, né? Então auxilia na melhora do perfil lipêmico, né? Nível de colesterol, triglicerídeos, auxilia ali nos níveis de glicemia, então tem benefícios metabólicos. Então, para esses pacientes específicos, né, acaba sendo incrível. Agora, o problema é viralização aí. Exatamente. De virar modinha. Vira uma moda e tá todo mundo usando. Só brinca com isso, como se fosse algo, né, sem qualquer tipo de efeitos colaterais. Exatamente. Fala, Leni.
Qual que é a dúvida da galera aí? A Isadora Chaves, ela mandou aqui o seguinte: iogurte de kefir é bom? Uma boa possibilidade. Iogurte de kefir? Nossa, dá trabalho só pra fazer em casa, né? É igual kombucha, né? Eu nunca tive paciência. Nossa, que é um iogurte de kefir? A kombucha aguenta um pouquinho mais. Cadê as kombucha? Tinha um monte de kombucha, acabou, nunca mais teve. Noah ama kombucha. Eu também gosto. O Rogério também. E eu fazia, mas, gente, dá um trabalho. Você tem um bichinho que você deixa fermentando lá no chá e tal, no açúcar, né? Que ele se alimenta. E é maravilhoso, faz muito bem. Mas tem açúcar no kombucha? Ah, mas é muito pouco, porque tem consumo, né, do probiótico, então. Ele mais se alimenta, né, desse açúcar, então acaba num... E o iogurte qualquer? Kefir. Então, que é um bichinho também, né? Também. Então a gente tem micro-organismos ali que tem efeito probiótico. Então, para a saúde intestinal, realmente é bem interessante. E acho que é até melhor do que esses iogurtes que a gente tem no mercado, né? Ah, é? É, ele tem mais benefícios, porque também as pessoas acreditam muito nisso. E não você é pode bem tomar assim, iogurte, né? Lenny? Então, como eu cortei a lactose, né? Aí o iogurte também tá fora. Você não. Você não pode. Entendi. E tá vendo como nutrição individual? Para cada caso é um caso, né? Exato. É muito particular. E até falando, puxando o assunto do iogurte, mas isso vale para alimentos industrializados, é sempre ficar atento com a lista de ingredientes. Né? Você pega um iogurte que tem uma lista de ingredientes com 4, 5 linhas, já descarta. Né? O que menos tem ali é o iogurte. Exato. E esses para o intestino, então, é maravilhoso, né? Porque tem um monte de coisa lá, um negocinho que não vai fazer efeito. Temos, né, que tomar muito cuidado com esse tipo de industrializado que vamos consumir. Não é que todo industrializado não deve ser. Não, nós precisamos de uma variedade maior hoje. Cagar funciona mesmo? Não. Só iogurte estragado, né? Aí funciona. E tem monte, né? Tem vários. Tem que tomar cuidado, que tem muitos que tem xilitol na composição. Que pro intestino é péssimo. Aline, nossa, boa. O xilitol é complicado. É um mito grande cautela com isso. De acharem que o xilitol é melhor, adoçante, mas ele tem impacto grande no intestino. Assim como o maltitol também. Eu não tolero. É um dos grupos do FODMAP que nós falamos anteriormente. Para mim, o xilitol ele fermenta é para mim também. É igual você diz, Rô, a questão das feiras de nutrição. Você vai passando em cada feira tomando whey protein, um tem xilitol. No final da feira. Olha, nossa, vou te contar. Pra mim é desse jeito. Não dá, não dá. Eu não experimento mais nada na feira, porque assim, é um caos. A gente casa, acha que são os marombeiros grandões. Passa mal na feira. Passa mal na feira. As meninas também. E o lance do whey, pra que é? Pra que serve? Whey? Eu sou suspeita a falar. Eu acho que pra quase todo paciente, ele é muito bem aplicável. Até porque é uma proteína incrível. É uma proteína incrível, mas as pessoas acham que porque ela começou a treinar, ela precisa. Tem gente que não sabe o que é whey protein, né? É uma proteína extraída do soro, do leite, e acaba sendo um alimento fonte de proteínas em pó. Eu até não gosto de utilizar a nomenclatura suplemento para uma proteína em pó, porque se o whey é suplemento, o leite em pó também o achocolatado também é. Então é um alimento rico em proteínas em pó, que acaba sendo prático para você utilizar em algum momento do seu dia, que você precisa de um complemento proteico, mas não tem ali um alimento natural, prático e fácil. Né? Um problema hoje em um país, né, pobre como o nosso, é o acesso da população a uma proteína tão cara como essa. Um dos meus focos, né, do meu trabalho desenvolvendo suplementos, auxiliando no desenvolvimento de suplementos, é realmente proporcionar fontes proteicas mais baratas para que a população como um todo tenha acesso. Maravilha. Aí entram proteínas de origem vegetal. Porque a whey é incrível, tá, mas uma proteína de origem vegetal com um balanceamento adequado dos aminoácidos, que é a proteína degradada, pode também ter uma grande utilização. Entendi. Então o problema do whey é caro. Exatamente. Perfeito. Perfeita, mas a matéria-prima, na sua grande parte, é importada, é um custo grande. Né? A produção de whey precisa de quantidades absurdas de soro de leite, então não é um processamento fácil. Né? Então nós precisamos de outras alternativas mais baratas e mais viáveis para toda a população. Mas agora as pessoas acham que é obrigatório o uso do whey. E não, pela alimentação a gente consegue suprir essa necessidade. Né? É uma proteína de fácil ingestão ali, você faz rapidamente, mas não é obrigatório. Você consegue suprir pela alimentação. Né? Acho legal falar isso, porque as pessoas acham que comecei a treinar, agora eu preciso do whey. E não, é um suplemento alimentar que você suplementa ali suas quantidades proteicas do dia. Né? Exato. Então não é necessário. Também, né? Whey protein para mulher, feminino. Também não é tem assim. De rosa vira Family Way. E cobra um pouquinho mais caro porque é de mulher. Family Way. Tem muito complicado, isso. Complicado. E algo importante, esse tipo de produto, né, uma proteína em pó, muitas vezes é desconhecida da parte da população que mais seria beneficiada. Qual? Envelhecimento. Por quê? Conforme nós vamos envelhecendo, temos mais dificuldade com a mastigação, de comer carnes,
ou até mesmo leguminosas. Então, a ingestão de proteínas, a tendência é cair. Entendi. Então, naturalmente, você já vai perdendo massa muscular. Se você for diminuindo a ingestão de proteínas, aí a massa muscular vai para o espaço mesmo. E por meio, com o suco de um pó proteico, bate lá com água, frutas, essa proteína em pó, seja whey, uma proteína base vegetal, albumina, temos outras fontes também. Você consegue ter uma facilidade maior na ingestão. Então, eu tenho um pote de whey na minha casa, um pote de whey na casa da minha mãe, que está lá na dispensa como se fosse um pacote de arroz, é o alimento da família. O dia que eu preciso de um coringa prático na alimentação, eu vou lá e tomo, e ela fica no pé para que ela tome todos os dias, porque eu sei que ela não ingere a quantidade de proteínas que ela deveria ingerir. Então é um produto para a família, tem que ser visto como algo assim, um coringa. Poxa, hoje agora à tarde eu tô com pressa, eu não vou conseguir fazer o meu sanduichinho com frango desfiado, vou lá, vou tomar whey e comer uma fruta. Mas tem muito idoso, Rô, que tem medo, que acha que é bom. Exato. Mas até pela força da indústria, né, ser muito direcionada para o esporte. É. Né? Como é que é complicado? Nós ainda estamos educando os praticantes de musculação com relação a esse tipo de suplemento. Imagina a população como um todo. O whey pode ser fantástico para um obeso. Por quê? Porque o obeso precisa não apenas reduzir gordura, ele precisa de manutenção da sua massa muscular e de tecido da pele em si, preservação de colágeno também. Então, proteína é para várias funções, sistema imunológico, sistema hormonal. Então, uma alimentação apenas restrita em calorias, vai lá fazer um jejum intermitente com 12 refeições por dia. Mas, basicamente, a refeição tem pouquíssima proteína. Vai desabar o peso de massa magra em conjunto com gordura. Então, uma suplementação proteica pode auxiliar o obeso a ter ali uma alimentação mais adequada em proteínas. Particularmente, eu prefiro sempre o alimento sólido nesse caso. Por quê? Saciedade. Né? Um suplemento sacia menos do que uma alimentação que contenha realmente essa proteína. Mas pode ser muito bem utilizado, assim como a creatina. Seja para o envelhecimento, seja para o obeso, pode ser utilizada. Você vê que a base, até mesmo da suplementação, acaba sendo muito parecida. Para alguém que quer ficar forte, para alguém que quer emagrecer. Ambos não podem ter deficiência de vitaminas e minerais. Então, para ambos, vitamina D tem que estar adequada. Todos os minerais, todas as vitaminas. Um ômega 3 pode ser interessante em ambos os casos. Então, essas informações que precisam ser levadas como um todo, que o pessoal fica procurando tudo fragmentado. Aí, a alimentação, o suplemento para performance cognitiva. Aí, o alimento para libido. É o alimento para treinar, para ficar... Gente, é tudo uma coisa só. Você precisa de energia para tudo. Seja para você emagrecer, ou seja para você ganhar massa muscular, para trabalhar, etc. Então, essa base da nutrição que eu bato muito na tecla. Nutrição para todos, nutrição para família. E não achar que é tudo fragmentado, né? Entendi. Tem aqui também uma pergunta da Luana. Ela fala, é um mito comer de 3 em 3 horas? É um mito. Não é uma obrigatoriedade. A gente pode adaptar de acordo com a realidade do paciente. Tem paciente que não gosta. Olha, eu gosto de comer 3 vezes por dia só. Okay. A gente consegue adaptar, né? O que eu acho que ajuda é esse paciente que gosta de comer muito o tempo todo. Então, come em grandes quantidades nas refeições principais, né? Você dá uma intercalada ali, isso ajuda muito no controle desse paciente, né? E tentar manter o perfil do paciente, né, Mari? Tipo, eu vou precisar colocar X refeições, ele come Y. Exatamente. Tem que ir na do paciente, o que funciona pra ele. Mas é um mito, não precisa. Até porque a adesão é o que mais é adesão, exatamente. Muitas vezes o profissional tem na cabeça, o ideal é ter 6 refeições ao dia, e recebe um paciente que come uma vez e naquela uma vez ele arrebenta, né, de estar comendo. Como é que aquela pessoa de uma vai pular para 6? O que eu tento trabalhar com uma média é trabalhar 4 refeições, chegar nesse equilíbrio. No mínimo 4 refeições, pensando na nossa massa muscular e todas as funções relacionadas à proteína. Porque nós precisamos, Vilela, de uma quantidade X de proteínas por dia. Vai variar de acordo com o peso corporal, por exemplo. E isso deve ser fracionado ao longo do dia. Fracionar em 2 refeições, tá errado. Mas para aquela pessoa que come uma, se você passar para 2, já é. Depois, 3. Depois, 4. Quando chega em 4, aí é muito critério, como nós estamos comentando. Tem pessoas que se adaptam melhor com 5, com 6, com 7. Eu gosto de comer 5. 5 refeições no meu dia. Mas já teve fases da minha vida que eu comia 6 ou 7. Agora, menos de 4, aí você acaba afetando a sua massa muscular. Se o objetivo é manter massa muscular, e dificilmente alguém vai querer ser flácido, né? Por mais que você queira ser magro, a pessoa quer ser magra, durinha, não quer ser magra, flácida, né? Ela precisa de tônus muscular. É essa distribuição da proteína e pelo menos 4 refeições do dia, associado de um treino de força, que é a musculação. Não adianta só no beach tennis achar que a bunda vai ficar dura, e as meninas, né? Até pode fazer, mas tem que fazer a musculação junto. Tem que ter musculação. Musculação e, fundamental. Faço musculação há 30 anos. Esses 30 anos, talvez...
talvez aqui uns, se eu for colocar por dias, né? Talvez uns, dividisse uns 10 anos, talvez eu não fui com vontade pra academia. Eu vou porque preciso, pensando lá atrás. Pensava estética, claro, garotão, adolescente. Hoje eu penso como é que eu estarei daqui 10, daqui 20 anos. Eu preciso dessa reserva de massa muscular pra daqui a alguns anos. Entendi. É, tem um amigo da Fabi aqui que ele mandou o seguinte: existe algum tipo de cerveja que vocês indiquem que traga menos prejuízo à dieta? Ah, eu tomo todas. Mas tem, agora tá na moda a zero, né? É. Aí. Mas aí que graça tem? Pô, eu nem vou no churrasco. Eu também. Nem me chama. Eu também. Se é pra tomar a zero, eu não tomo. Zero. Nem me chama. Eu acho que não tem graça, né? Estela, mas agora, é, pessoal. A Estela Atuá lançou uma agora que é sem glúten. É mesmo? Sim. É, tem essa sem glúten. Então, aí, ó. Então, no seu caso, por exemplo, seria interessante na sua dieta. Aí, eu tomo ela. Tomo pra quem tem. Pra quem é celíaco, sim, né? Também é super interessante, claro. Gosta e até de cerveja. Pensando em questões religiosas, né? A utilização de uma cerveja sem álcool, fantástico, né? O que a pessoa não pode achar é que tomar uma, duas cervejas, eventualmente, isso vai afetar o seu resultado. Qual que é o problema do álcool? Eu acho importante nós comentarmos isso. Claro, a gente poderia ficar falando horas sobre isso. Mas, basicamente, nós não ingerimos bebida alcoólica no café da manhã acompanhando omelete. A gente vai tomar uma cerveja ou um drink num barzinho, num restaurante, acompanhando alimentos que dificilmente vai ser só alface. Então, a bebida já puxa você para um aperitivo, para um prato mais elaborado. E, sendo realizada no período noturno, acaba ferrando o que a gente tem também de mais precioso, que é a qualidade do sono. Ah, mas o álcool me relaxa. Pô, você pode sentir isso, mas se fizermos um exame em você, você vai verificar que prejudica a qualidade do seu sono. É igual a pessoa que toma café à noite e, ah, eu durmo bem. Tá, você acha que dorme bem, mas a qualidade do seu sono é prejudicada se você ingerir cafeína até 6 horas antes de dormir. Então, o álcool atrapalha a qualidade do sono, atrapalha a síntese proteica. Então, é algo assim para realmente, se o objetivo é principalmente estética e saúde, eventualmente, né? Por mim, beberia todo dia. Chegaria agora na minha casa e abriria uma cerveja. Mas não faço isso porque, pô, tem que colocar limite se eu quero me manter saudável e com uma estética dentro do que eu gosto. Se a gente fizesse tudo que a gente quer na vida, né, Vilela? Pô, a gente não ia respeitar limite de velocidade na estrada. A gente ia fazer um estrago. A vida ia ser uma zona. A gente precisa de regras. Não adianta também a gente viver, né, deixando a vida nos levar, né? Que é o jeito que o paciente quer viver, né? Pô, ter resultado aí não dá. Ele quer, né, encontrar alguém que fale: você pode tudo. Que você e vai a galera conseguir. Tá nessa pegada que eles querem encher o consultório. Exatamente. Né? Esse que é o problema, que eu brigo muito com meus alunos. Mas como, né, que faz? Porque aí a pessoa chega lá e aí? Não vai conseguir, porque não é possível. Uma consulta só, né? É pulando, exato. De galho em galho. Porque não tem como, né? Tem que ser realista. Então, assim, a pessoa gosta de uma cervejinha, tudo bem, toma ali, né? Um negocinho. E outra coisa que as pessoas fazem, não comem pra poder tomar cerveja. Que é um erro, verdade, também, né? Muito perfeito. Não pode fazer isso, né? E as pessoas fazem pra compensar. Precisa fazer uma alimentação aquela questão completa. Também, né, Mari, né? Quando essa pessoa me pergunta, eu posso ou não posso? Daí eu rebato. Qual que é o seu objetivo? Porque às vezes a pessoa tem um objetivo estético extremamente alto. Né? Uma mulher atingir os físicos que a gente vem encontrando por aí, não apenas em competições, mas a própria academia, né? O nível de estética corporal que as mulheres estão se conquistando hoje não vai ser com uma dieta tranquila, flexível. É com muita disciplina. É com muita disciplina alimentar. Então, quando a pessoa tem esse nível de desafio, é igual falar para ela que ela vai passar num concurso público dificílimo estudando meia hora por dia. Nossa, vai ter que se matar, minha filha, talvez durante anos, para passar nesse lugar. E você vai ter que se matar durante anos para conquistar esse objetivo que você deseja. Então, também é uma questão de onde a pessoa quer chegar, né? Que muitas vezes ela tem essa visão do objetivo elevado, mas ela não sabe das abdicações que ela vai ter que fazer. Então, um bate-papo no consultório para encontrar o equilíbrio, já que você tem um estilo de vida mais, deseja um estilo de vida mais tranquilo, vamos baixar um pouco aí a régua desse objetivo, vamos tentar, né, encontrar o equilíbrio, ou então paga o preço, né? Vamos lá, que não tem milagre, né? Agora, se é uma pessoa que tem um objetivo mais baixo, quero que perder a maioria, o pezinho, a maioria. Tudo bem, tudo dá, bem. Você consegue um resultado legal. Agora, esse objetivo é mais difícil. Exatamente. Agora, um resultado mais tranquilo é possível. Então, a gente pode. Agora, a quantidade depende também de cada paciente, né? Às vezes, um paciente, ele pode um aporte energético maior, pode, de repente, um pouquinho mais, né? Então, depende do objetivo, depende, claro, do paciente. Mas tudo é possível. E ter consciência disso, né? Porque o paciente entenda que precisa de algumas limitações. É, tem um limite. Tem um limite. Entendi. Fala, Leni. Ó, o José Gonçalves falou aqui o seguinte: será que podem falar sobre a necessidade de fazer a limpeza de metais pesados como alumínio e mercúrio? Realmente, alguns alimentos são mais ricos em metais pesados. Por exemplo, se a gente pegar um peixe,
Um peixe especialmente de tamanho maior. Ele tem mais metais pesados. Por quê? Ele fica mais tempo no oceano, ele fica ali com mais ambiente, mais, entre aspas, tóxico. E, consequentemente, ele vai incorporando mercúrio, cádmio, na sua composição. Então, se eu pegar um peixinho pequenininho, um atum pequenininho, ele tem menos metal pesado. Se eu pegar aquele peixão da peixaria, realmente ele tem mais. Se eu pensar numa gestante e ela tem esse excesso todos os dias, pode ser prejudicial. Agora, se eu pensar num adulto que está mais bem formado, não seria tanto prejuízo assim, a não ser que realmente ele tenha alguma condição clínica que eu não possa ter um excesso de metal pesado. Obviamente que metal pesado em excesso leva a uma chance maior de câncer. Então, em excesso, não seria nada interessante para todo mundo. Mas ninguém aqui, creio, que vai comer peixe todos os dias, em demasia. Então, a gente tem um certo controle. Se eu pensar em latinha de atum, inclusive, a gente pensa, nossa, latinha deve ser pior, né? Porque ele tem uma quantidade muito alta de metais pesados. Na verdade, é o contrário. Porque o peixinho que está lá no atum é uma espécie pequena do peixe. Então, ele tem menos metal pesado do que o peixe que está na peixaria. Uhum. Então, é uma certa incoerência que a gente acaba falando, mas o peixe do atum, da sardinha, tem menos metal pesado, o inclusive. O próprio cação, né? Que é o tubarão, né? Quando te come é tubarão, quando você come é cação, né? Basicamente. É um peixe predador, ele acaba não sendo um peixe interessante pensando na sua qualidade nutricional. E é triste isso, né? Pensando até na contaminação de oceanos, microplásticos, né? Bisfenol A, um grande problema que acaba. Antigamente, pensar em comer peixe era algo totalmente saudável, hoje já não é tão bem assim, né? Muitas vezes, um peixe de um determinado cativeiro, a gente está lá comendo um salmão achando que aquele laranja é o natural do salmão selvagem, mas é corante, vai depender da ração que foi utilizada no cativeiro. Então, é muito complexo, seja o oceano ou até dependendo aqui de um cativeiro. Por isso que a gente tem que buscar aquilo que a gente tem controle. Porque muitas coisas nós perdemos já o controle, a não ser que a gente se isole realmente da... Até assim é difícil, né? A gente se isole ali da humanidade, vai plantar, vai caçar, vai cuidar de tudo envolvendo a nossa alimentação. Total. O ambiente é bem complicado hoje em dia. Ó, o Raman, ele tá falando aqui o seguinte, fala sobre o chimarrão, os benefícios do chimarrão. Delícia. Ah, eu amo chimarrão. Muito bom. Eu amo chimarrão. Erva mate. É um chazinho verde ali, né? Ele pode ajudar bastante também, né? Vários compostos antioxidantes, anti-inflamatórios. Até tem trabalhos, inclusive, que eu participei de um da USP, que fez avaliação de erva mate chimarrão com pacientes com diabetes. E ele foi interessante para controle de glicemia. Uhum. Ah, é? Então, é um componente que pode ser interessante, que pode ser adicionado. Então, ele tem bastante componentes ali dentro que são compostos bioativos. Tem efeitos antioxidantes. Mas tem muita árvore que tem muito açúcar. Ah, tem. Então, o ideal é você tomar sem açúcar, claro, né? Claro, claro, com toda certeza. O tradicional, o chimarrão raiz. Raiz, né? Exatamente. A utilização de chás como um todo é algo que deveria ser mais bem orientado em geral, né? É uma educação nutricional de grande qualidade, principalmente falando assim, sono, em controle de ansiedade, chás com propriedades mais calmantes. Sim. Podemos citar vários aqui, mulungu... Claro. Desde passiflora, erva-cidreira, camomila, enfim, que poderia auxiliar tanto na melhora da qualidade do sono, quanto também ao longo do dia. A pessoa está lá trabalhando e se entupindo de café. Com certeza, se ela utilizasse um chá que baixasse um pouquinho os seus ânimos, ela se concentrasse melhor no seu trabalho, seria mais interessante do que ficar se entupindo só de cafeína. E aí vai longe a conversa sobre chás, porque muitas pessoas têm desconforto gástrico e se entupindo de inibidores de bomba de prótons, né, os prazóis, que a longo prazo afetam saúde intestinal, trazem deficiência de vários micronutrientes, sendo que um chá de espira-santa, hortelã, pode ajudar absurdamente. Aquilo que nossos avós faziam sem... de nenhum artigo científico, nós precisamos resgatar hoje com o respaldo da ciência, né? E chás eu vejo aqui no Brasil, né? É algo, né, no, seja no Oriente, na Europa, tão utilizado aqui no Brasil, nós somos mais da cultura do café e deixamos muito o chá de lado. A Duda perguntou aqui qual proteína vegetal de baixo custo vocês indicam aí. Eu acho que um blend é mais interessante, né? Quando a gente pensa em proteínas, até porque uma proteína só não tem uma boa complementação. Então, quando a gente mistura duas proteínas, seria melhor. Seja numa alimentação ou seja num suplemento alimentar que tem esse combo, seja de ervilha com arroz, por exemplo, é uma boa possibilidade. Até o nosso prato brasileiro, né? Arroz com feijão. É uma ótima combinação. Nossa, uma composição de aminoácidos incrível. Então, já tem um bom benefício. Agora, pensando em suplementos alimentares com proteínas, eu acho que a combinação de ervilha com arroz seria uma boa possibilidade. Lembrando que tem várias outras, né? Tem. É bem comum encontrar esse. Acho que é mais comum, né? De ervilha com arroz. E em algum momento, nós precisamos resgatar a proteína de soja. Né? A proteína de soja tem um baixo custo.
E há anos ela tem um grande preconceito das pessoas. Por exemplo, suplemento, a indústria, na sua maioria, faz para o praticante de musculação. E o praticante de musculação, ainda hoje, tem medo da soja pela quantidade, pelo teor de fitoestrógenos, achando que isso vai aromatizar, vai afetar o seu ganho de massa muscular, trazer efeitos colaterais como ginecomastia, mas teria que ser uma quantidade surreal, absurdo. Não vai ser um suplemento de soja que vai trazer esse malefício. Agora, a mesma pessoa que não compra o suplemento de soja, come o boi que come soja, né? Então é uma questão cultural e a soja tem um baixo custo, pensando na população. E tem um perfil de aminoácidos muito interessante pensando em uma proteína vegetal. Então é um tipo de suplemento que precisa voltar no mercado e fazer um trabalho em cima de conscientização da população. Já temos aí grandes profissionais republicando livros sobre soja, desmistificando, e porque realmente é um trabalho que precisa ser feito. A gente não encontra quase mais suplementos à base de soja. Porque antigamente ele tinha bastante, né? Porque hoje em dia é mais difícil de vender para esse público. Esse que é a grande questão. Mas nós, como palestrantes aí e tudo mais, nós temos também o dever de levar uma informação correta para que a indústria comece a se movimentar. Se a população entende, a indústria vai produzir. Não vai produzir e ficar parado na prateleira, né? Tem medo do transgênico. Ah, isso que eu ia falar agora. Não é? Eu acho que esse foi um grande problema também, né? Eu também acho que um dos problemas principais foi esse receio da soja transgênica. Exatamente. Mas hoje em dia, né, o que, que também... Nós temos vários alimentos transgênicos, é difícil de controlar um pouco isso, né? E o quanto que só a transgenia é inviável, maléfica, é complicado de separar isso, né? Será que foi o agrotóxico, pesticida, ou foi a transgenia? Exatamente. Então não tem estudos assim que comprovam de modo isolado, é só o transgênico. Claro que a gente tem que ter uma cautela, com toda certeza, né? Porque não tem também tanta comprovação a longo prazo disso. Mas, a princípio, é um bom alimento, mesmo que seja um componente transgênico, a princípio. Entendi. Fala, Leni. A Fabi tem mais uma aqui, ó. O Rodolfo estava falando dos chás, né? A minha mãe usa cúrcuma, açafrão junto no chá. Também é bom? Ou é bom só na comida mesmo, sabe? Açafrão no arroz é bom, né? Fica um gostinho bom, né? Fica. Aí tem a biodisponibilidade, né, Rodolfo? Esse que é o ponto que pega, a biodisponibilidade é a origem. Pois é. Né? Ano passado, eu estive no Marrocos. E lá é um país que tem realmente uma matéria-prima incrível de açafrão. Um grama é coisa assim, é mais caro que ouro, é caríssimo. Então, será que esse açafrão que a gente paga baratinho na mercearia, na pé de casa e tal, né? Será que ele tem realmente alguma propriedade? Porque se a gente for verificar o açafrão de verdadeiro, meu Deus, é um poder antioxidante absurdo, né? Fenomenal. Né? Agora, a questão é qualidade, né? Da onde veio, né? De qual, como foi o solo, onde foi cultivado, contaminação, etc. Esse é um probleminha. E no chá, a absorção vai ser praticamente nula. Quando você coloca em água, em componentes mais aquosos, assim, você absorve por volta de 5% a 7%. É quase nada. Então, para que eu consiga aproveitar essa curcumina presente na cúrcuma longa, eu tenho que ter ou piperina da pimenta junto, associado, uma misturinha, de repente, cúrcuma com pimenta, ou também junto uma gordura, de repente, um azeite, um ovinho. Mas a questão é, para atingir uma quantidade elevada, pensando numa questão antioxidante, a dose é alta. Então, não é só uma polvilhadinha, sabe aquela história? Ah, fiz um shot de limão, dei uma polvilhadinha de cúrcuma com pimenta. Ah, desculpa, gente, não... Não vai fazer efeito nenhum, desculpa. É. Mas é verdade. Uhum. Então, assim, quer uma quantidade exata, tem que ser uma dose mais exacerbada. Então, aquela polvilhadinha que você joga assim, ui, pauzinho, né? Não faz nada, né? Então, desculpa, né? Mas, infelizmente, não vai ser realidade. Isso. Mas uma coisa que a Fabi falou do chá, existe uma quantidade também, um limite de chá por dia, né? Porque tem pessoas que abusam. Eu tenho uma amiga, tá? Não vou falar o nome, obviamente, mas que exagerou do chá. Tomava um litro de chá de... Qual é daquela? Hibisco por dia, e ela teve um problema muito sério. E as pessoas acham que, por ser natural, elas não precisam se preocupar com isso. Chá pode dar problema. E pode, pode. Alguns chás, pensando até em efeito, um chá com grande efeito diurético, efeitos laxativos, chá de sene. Aí realmente cavalinha, temos que ter, que são muito fortes. Temos combinações muito grandes. E um perigo também. Como trabalho com a indústria há tantos anos e qualquer dúvida que nós temos sobre algum determinado suplemento, manda-se analisar para verificar o que tem lá dentro. Tem muita adulteração, inclusive, em chás. Colocam furosemida num chá diurético que no rótulo está lá hibisco, cavalinha. Então tem que tomar muito cuidado. Né? Isso envolvendo suplementos aleatórios. A pessoa compra um tribulus, nossa, isso aqui aumenta a libido. Lógico, tá lá, tem lá sildenafil, tadalafila, né? Na adulteração da. Seja, às vezes, anfetaminas em algo emagrecedor. Sim. Então, temos que sempre ter muito cuidado na compra de um suplemento, buscando sempre uma marca que tenha
nome no mercado. Os importados, né? São os mais perigosos, né? Então. Exato, é que muitas vezes as pessoas têm preconceito com a indústria nacional. Quando eu tenho algum atleta que vai ser submetido por doping, sempre eu vou usar algum suplemento nacional. Exato. Até pelo fato do menor risco, né? No caso de adulteração, se for uma empresa realmente séria aqui do Brasil, e também muitas empresas também sérias dos Estados Unidos ou outros países, trabalham com produtos que estão presentes na lista da WADA, na lista relacionada a doping. Então, às vezes acontece uma contaminação cruzada. Como no Brasil não existe a presença dessas substâncias em empresas, né, realmente sérias, então não temos esse risco de contaminação cruzada. A nossa indústria, ela é realmente incrível. A limitação, comparando com o mercado norte-americano, é a legislação. Mas isso não é melhor ou pior. A nossa legislação é um pouco mais severa, mais rigorosa. Mas é não bom, libera que qualquer coisa. É preciso. Senão o Brasil vai tomar tudo que vem. Então, por isso que às vezes as pessoas acham que lá é melhor. Não é que lá é melhor, lá é mais flexível. Lá deixam lançar, se lançou alguma coisa errada, prende. Aqui já não deixa lançar. Né? Então, essa é a grande diferença. Entendi. Oh, a Mirella mandou aqui o seguinte: uma taça de vinho por dia aumenta a longevidade? Não. Esse é um mito também, né? Se tiver em boa companhia, se manter o casamento, é o ambiente, né? Tem que pensar em tudo. Mas né? Esse é um grande mito também, né? Que o vinho bombou, que faz bem pro coração, uma taça por dia. E tem muito profissional que indica. Me indica. Comer uva ninguém quer, né? Ninguém quer. Comer o resveratrol de outra fonte ninguém quer. Comer a casca da uva ninguém quer. Não quer, mas o vinho... Mas aquela busca incansável por algo que... Ai, eu queria tanto um alquinho. É aqui, é exatamente. Tipo, extravasar aqui nesse vinho. E às vezes faz muita diferença pra vida da pessoa, e depende da quantidade também, né? Mas agora, depender disso pra você salvar o seu coração, não vai ser isso, né? É importante sempre a gente avaliar o contexto, né? Eu imagino, a gente recebe uma paciente que está fazendo esse consumo diário no seu jantar, exames adequados, está satisfeita, ok. O problema é que a pessoa está fazendo tudo errado e fica perguntando essas coisas, né? Aí tá, mas você está perguntando isso porque você toma? Não, mas por que você está perguntando então, cara? É curiosidade, joga no Google, né? Porque a pessoa, ela quer achar Google, uma caramba. Coisa para depositar a fé dela. Exatamente. É o vinho que vai me salvar. E é muito mais fácil, né, Mari? Tipo, ai, nossa, ai, que bom que eu tenho agora o vinho. Agora eu tenho alguma estratégia. É aquilo que me apoiar. Só que as pessoas querem isso. Algo que na consulta eu tenho acostumado a fazer, eu deixo as dúvidas gerais pro final. Tá, terminamos a consulta. Me manda aí. O que você quer saber que você digita no Google? Aí começa essas perguntas aí. Mas não misturar com a consulta, né? Isso é uma boa. Mas a pessoa nem gosta do negócio e pergunta porque ouviu falar. Mas por que paciente que enchia a cara de uísque meio litro todo dia, melhora uma taça de vinho. Então, exatamente. O cara vai na cana. Cana todo dia. Fala, Aline. Você nunca já foi de beber ou não? Ah, eu teve um tempo que eu bebia, aí eu tive que parar por conta da vesícula, né? Porque a minha absorção. E hoje em dia, é você só essa cerveja. É, mas eu tomo bem pouco, porque no último exame que eu fiz aí deu gordura no fígado. Então eu tô tomando um pouco. É complicado. Fechou. E o Jonathan Tavares, ele tá falando aqui o seguinte: pede pra eles falarem um pouco sobre a dieta pra veganos. O que eles acham desse modo de vida? Muito bom. E lembrando que dieta pra vegano, a gente tem uma restrição, então, de alimentos de origem animal. E de maneira geral, né? Mas é importante pensar que não é porque é uma dieta para vegano que eu tenho uma alta qualidade sempre. Eu posso pegar um paciente que come frango, come ovo, ele troca por biscoito, bolacha, macarrão, batatinha frita. Aí, né? Doritos. Aí complica. Mas se for uma dieta plant-based, baseada em vegetais, frutas, verduras, legumes, que é vegana também, aí incrível, maravilhosa. Nossa, vários compostos bioativos, fitoquímicos, fibras, incrível, perfeito. Mas essa transição tem que ser bem feita. E, infelizmente, muito paciente nosso não faz e tem deficiências também de vitaminas e minerais. Então, é importante pontuar tudo isso. Por mais que eu tenha essa dieta que é incrível para esse paciente, algumas deficiências podem acontecer, especialmente B12. Então, por conta disso, nós iremos entrar com suplementação para esse paciente. Ferro, para alguns pacientes, pode acontecer, mas de maneira geral, para todos nós, é muito comum essa carência. A gente vai suplementar também, mas B12 é fundamental ter esse ajuste. E é importante observar também que tem paciente nosso que está nessa dieta e tem uma depressão de B12 a longo prazo. Então, às vezes 6 meses ou não, às vezes 2, 3, 4 anos. Então, tem que observar, tem que ficar de olho. Mas se for bem feita, é uma dieta incrível. Maravilhosa. O problema é o vegano Nutella. É o vegano que come salsicha vegetal industrializada, que quer substituir a carne
por um bife vegetal. E a indústria cada vez mais produzindo esse tipo de alimento. O vegano, real, raiz, ele não substitui a carne, ele simplesmente a exclui. E busca uma variedade alimentar, busca todos os nutrientes por meio de alimentos de origem vegetal. Legumes, verduras, leguminosas, que acaba sendo a principal fonte proteica para o vegano, oleaginosas, sementes. E o que realmente você observa, que é incrível em um vegano raiz mesmo: conexão com a natureza, respeito com o alimento. Ele geralmente prepara o seu alimento, ele tem um respeito com aquele alimento, ele vai ter uma atenção plena na refeição e com isso ele vai ter inúmeros benefícios e não, nada que o prejudique com relação a mudanças estéticas. Uma pergunta que eu sempre recebo: se eu sou vegano, eu consigo ganhar massa muscular? Claro, você consegue por meio de alimentos de origem vegetal ter todos os aminoácidos que você precisa. Ok, que você precisa também treinar. Essa que é a grande questão. Tem até um professor que é um grande amigo, que ele é vegano, e ele fala: eu substituo a carne por algumas repetições a mais no meu treino. Pronto, né? Não, porque as pessoas querem tirar a carne e colocar alguma coisa, não precisa colocar nada. Uhum. Aquela visão nossa, né, do brasileiro em si, da carne ser riqueza, de ser algo relacionado a sucesso. Pô, eu como carne boa, né? Eu venci na vida, né? Então, em um país onde a carne é grande, é cara, a mistura, né? Traz essa relação que é como se fosse um ouro dentro do prato, né? O ouro são os legumes, verduras, a variedade alimentar, as frutas, isso sim é a nossa prioridade. Isso é insubstituível. Uhum. Ah, e o Paulo perguntou aqui o seguinte, ele fala assim, ó: o pão é um alimento divino, até Jesus multiplicou. E por que é tão maléfico? Nossa. Uma dieta, né? Da época de Jesus também, que não tem? De comer as coisas que o pessoal comia. Tem gente que vende em curso aí. A gente ensina a dieta de Jesus. O azeite que Jesus usava. Fala, caramba, o cara tava lá na última ceia. Não é? Colado lá do ladinho, anotando tudo, né? Pra vender. É. Eu vejo essas coisas, gente. É apelativo o negócio. Tá demais. E muita gente demonizando o pão, gente. Pão é maravilhoso, né? Exatamente. Virou um negócio contra o pão, um absurdo, maléfico. Não pode comer pão, então? Ou pode? Pode. Pão, claro que pode. Tudo é bom senso. É. Né? Claro. Quanto de pão você vai comer? Se é o paciente tendo essa celíaca, sensibilidade ao glúten, realmente, a gente tem que não consegue colocar esse alimento. Exatamente. Mas se não fosse a ocasião, por que não colocar esse pão com, de repente, um recheio bem interessante? Exatamente. Uma ricota. Ninguém come o pão sozinho, né? É isso que tem que explicar também, porque vai lá, o paciente come o pão com pão. Margarina com pão e é isso. E é o pão com pão. E aproveito até aquela questão do iogurte. Lista de ingredientes. Eu fiz um teste agora em dezembro, né, final do ano. Eu fui viajar e vi um pão no mercado com uma lista de ingredientes absurda, né? Parecia que tinha menos ali, era farinha, tinha de tudo ali, né? Milhares de conservantes, corantes, etc. E vi uma data de validade para 3 meses. Peguei aquele pão, levei para casa, abri, deixei aberto e fui viajar. Voltei depois de 15 dias, o pão macio, perfeito, mas incrível. Então, esse tipo de pão tem que cortar. Claro. Mas o problema não é o pão, é um pão extremamente processado. É. Então, é o pãozinho da padaria ali, de um dia para o outro, é um pão de fermentação natural. Uhum. Então, o tipo de pão também faz toda a diferença. Uhum. Cuidado, com certeza. Porque tem alguns uns pães que não são pão, é igual leite. Leite que é subproduto, leite que é subproduto do leite, não é o leite em si, né? De tantos ingredientes que nós temos ali. E hoje você encontra pão com whey, pão com ômega 3. Nossa, tá demais. Gente, não, gente, se tivesse bastante ômega 3, ninguém ia conseguir comer, né? Ia ter gosto de sardinha, né? O negócio, né? E geralmente o pão que o povo mais critica é o que mais faz bem, que é aquele pãozinho fresquinho da padaria, que vem quentinho. Esse aí, um ovinho. É o que mais faz bem, né? Maravilhoso. E o pão sírio, aquele pão que não tem fermento também. Eu adoro. É uma possibilidade, sim. Incrível, maravilhoso. Acho incrível. Realmente, eu acho que tem que ter essa visão. Claro, quantos pães, o que você coloca como recheio? E qual o pão que é, no sentido de industrializado, né? É ultraprocessado nesses casos. Né? Uhum. Porque essas substâncias, Vilela, desde corantes artificiais, aromatizantes artificiais, não são nem reconhecidos pelo nosso organismo. É igual o contato com plástico, né? Por mais que esteja plástico em tudo, isso é um grande problema hoje. Ainda bem que aqui, né, nós não temos, né, plástico, porque isso é algo que deveria essa informação, né, viajar por todos os lugares. São substâncias que não são reconhecidas, que são disruptores endócrinos. Então, a pessoa com esses disruptores endócrinos vai ter uma deficiência de testosterona, alterações hormonais, vai ter complicações no seu gestação, climatério e menopausa, pensando aqui no envelhecimento. Então, evitar o máximo possível esse excesso, né, desses ingredientes. É totalmente possível de ser evitado, mais simples do que a gente acha. É. Mais barato do que a gente acha. Mais barato do que a gente acha. Não é? Falou comida raiz e tubérculos. De modo geral, sim. Também uma ótima possibilidade. Batatas.
Tem gente que fala que não pode misturar dois tipos de carboidratos. É. Ah, isso é uma boa, hein? Boa. Ainda não? Pode, desde que você limite batata a quantidade. Ah, vou colocar batata e arroz. Tá, você pode colocar, desde que você limite a quantidade que pode ser consumida. Para cada paciente tem uma quantidade diferente. Mas eu posso colocar os dois tranquilamente, sem problemas. Sabe um alimento que o pessoal tem medo, Aline? É a batata inglesa. Verdade. Ah, né? Que é a batata inglesa. Aquela convencional. Convencional. Aquela que a gente sempre... Aquela branquinha? É. Aquela que ele sempre faz. Que eu sempre compro. É a única que eu tenho em casa que eu faço por ele. É um excelente alimento. Só que aí a gente entra numa questão que a gente tem que tentar um linguajar bem simples, que entra em índice glicêmico. Né? Então a velocidade, bem simples, na verdade, de metabolização do carboidrato dessa batata é muito rápido. Então essa acaba se convertendo, conversando em glicose mais rapidamente do que a batata doce. E aí as pessoas imaginam que batata doce é melhor apenas por isso. Mas ela tem uma quantidade de carboidratos, inclusive, menor que a batata doce. Você pode comer uma quantidade maior dela, se ela for cozida, obviamente. Então é um bom alimento, resumindo. E as pessoas às vezes acham que, nossa, batata engorda. Engorda se for frita, se for uma forma de preparo totalmente inadequada. Mas é uma ótima opção também para compor a nossa alimentação, com um alimento fonte de carboidrato. Fala, Leni. Aqui foi. Galera, o que vocês acham que falta a gente falar? Algum assunto legal? Ou levantar alguma questão? Uma dúvida de suplemento? Suplemento, é uma ótima. Vamos creatina, lá. Glutamina, BCAA. É legal falar, né? Deles. Porque também tem o paciente que começa a treinar e também compra um monte de suplemento, né? Vários. Já chega com o BCAA, com o whey, com a creatina igual e fala... O cara que nunca pedalou na vida vai lá com uma bicicleta de 50 pau. Não só a bicicleta, mas todo equipamento. Todo equipamento. Aí passa o tiozinho de barra forte, atropela ele na... Na subida, né? Chega todo orgulhoso, né? Orgulhoso. Já tá usando BCAA, vitamina... Primeira aula de natação, comprou o óculos do Phelps, né? Como é que eu uso? E às vezes nem é tão necessário, né? Tem uns que você só joga dinheiro fora e uns que realmente são importantes. É verdade. Né? Então é legal falar. Eu acho que creatina a gente pode começar com ela, que é maravilhosa. Creatina é excelente. E até vocês falaram dos idosos, né? O idoso, pro idoso é maravilhoso a creatina, né? Pra longevidade e tudo. Agora o BCAA. O BCAA também ele é o famoso que é BCAA? Aí. Seria uma composição de aminoácidos. Leucina, isoleucina e valina, três aminoácidos. E aí, o que acontece é que grande parte dos alimentos proteicos já tem uma boa composição desse BCAA. Então, não teria uma necessidade de consumi-lo a mais. Então, você pega um whey protein, por exemplo, você já tem BCAA na composição, normalmente. Não seria porque você colocar um BCAA a mais intratreino, ou pré-treino, ou pós-treino. Igual na chuva, você ir lá regar o seu jardim. Já está caindo a água, não precisa pôr mais água. Não precisa pôr mais. Então, não teria necessidade, né, desse consumo. Seria algumas questões pontuais, por exemplo, assim, até mesmo na parte clínica. O paciente tem encefalopatia hepática. Aí é uma outra história. Então, para esse caso, o BCAA pode ser interessante. Agora, pensando em hipertrofia muscular, realmente não teria uma... E quando a gente fala de suplementos alimentares de qualidade, Vilela, a gente está falando de custo alto. Então, importante essa educação nutricional sobre o que é cada suplemento para a pessoa gastar dinheiro naquilo que precisa. Porque como que eu fazia quando eu tinha lá meus 14, 15 anos? Juntava o dinheirinho do mês, aí ia lá, esse mês eu vou comprar esse BCAA. Outro mês, aí você vou testar arginina. E até hoje as pessoas veem isso, né? Vamos testar isso. Não, nós precisamos complementar a alimentação com determinados suplementos. Uma boa fonte de proteína em pó para usar como coringa naqueles momentos que não dá tempo de se alimentar. Uma creatina, aí sim é um ótimo suplemento. Ômega 3, pensando na suplementação até para a família, Vilela. Não apenas para emagrecimento, ganho de massa muscular, de uma forma geral. Mas um ômega 3 de qualidade, com uma boa concentração, é caro. Não é baratinho, né? Então a maior parte das pessoas tem conhecimento de que ômega 3 é um bom suplemento, muitas compram, mas não sabem exatamente sobre essa questão da qualidade, acho que é tudo igual. Então, é bom investir o seu dinheiro naqueles suplementos que realmente vão trazer algum benefício. Entendi. Surgiu uma perguntinha aqui de última hora que é sobre os benefícios da creatina. Algo que é importante a gente, né, muito bem colocado, a questão de longevidade, de idosos. Eu tenho que ter tomado algum diurético, já volto. Tá bom. Algo que é muito importante, eu fico tão orgulhoso de ver minha mãe usando creatina. Porque tem um efeito neuroprotetor. Né? Eu não quero perder a minha mãe antes da morte dela, que Alzheimer é isso. Você pede a pessoa antes dela ir embora, é muito triste. Nós podemos
combater isso de várias formas. Desde palavra cruzada, se manter ativo, mas também a parte nutricional. Destaco para todos que estão nos assistindo, né, buscar esse cuidado com os pais, avós, vitamina B12, sim, muito bem colocado com relação à Aline, que é aquela visão da vitamina B12 para vegano. É claro, o vegano precisa dessa suplementação, mas a população como um todo tem sofrido por baixos níveis de vitamina B12, mesmo ingerindo, porque nós não somos só o que comemos, nós somos o que absorvemos. É. Então a pessoa está com o intestino prejudicado, sim, e ela não está absorvendo essa vitamina B12 mesmo ingerindo. E uma deficiência de vitamina B12 a longo prazo pode afetar também essa questão neuroprotetora, né? Assim como a creatina pode auxiliar, muitas vezes uma suplementação com a vitamina B12, vitamina D, né? As pessoas não tomam sol e precisa-se dessa suplementação se não tem essa condição de exposição ao sol. E como é difícil, muitas vezes, com uma pessoa de mais idade, nós conseguimos manter essa suplementação de uma forma adequada. É um público que hoje eu me encanto, né? Todo mundo tem aquela visão de que meu trabalho é esporte, né? Começou com esporte e ao longo desses 20 anos eu vim migrando, aí, passeando por várias áreas, porque a nutrição é encantadora. E hoje um dos meus focos de estudo é justamente longevidade. Até hoje eu coordeno uma pós-graduação também de longevidade, porque é um assunto que eu vejo incrível. Aquele atleta que está comigo hoje, daqui 20 anos eu quero que ele esteja saudável. Eu não quero ver o que acontece muitas vezes, aquele atleta definhando depois que para, né, a sua carreira. Inclusive com relação a aspectos psicológicos. Tem entrar em depressão porque realmente perdeu a forma física de antes, não ganhou muito peso porque não tem mais o gasto energético. Então, importante, pessoal, creatina é um suplemento para a família. Não é algo para deixar forte apenas. É algo que pode beneficiar você, seu avô, sua avó, seu pai, sua mãe. É aquele suplemento para estar a uso de todos, né? E até para controle glicêmico também. Tem trabalhos que mostram feito. Amanhã você já começa. Então, Vilela, ela já começa já a creatina. Já tem o potinho aqui. E não é usar na hora do treino. Todo dia. Todo dia. Escolha o horário que você não esqueça. Todos os dias. Para recuperação muscular também é incrível, ótimo, né? Incrível. Eu vejo a diferença. Eu comecei a tomar tem um ano, mais ou menos. Gente, é impressionante. Como aquela dor absurda que você sente do treino, como ela melhora, né? Como você recupera melhor. É impressionante. Vale super a pena. Acho que o melhor suplemento que nós temos. É a única coisa chata da creatina, né? Eu defendo a creatina desde lá que eu me formei. Inclusive, teve um ano. Não sei se você se lembra, Aline. Você devia estar na faculdade. 2006, 2007... quando a creatina foi proibida no Brasil. Lembro, ah, é? E foi eu proibida. Palestrava o Brasil inteiro. Gente, tá errado isso. Nós temos estudos consolidados e tal. E hoje a creatina virou a queridinha. Hoje ela realmente, a população já está cada vez mais conhecendo os seus benefícios. Aí o que acontece? Pobre não tem vez, né? Tá o preço, nossa, vai lá pro teto. Tá caro pra danar. E sem contar também a falsificação que nós temos. Exato, com a adição, aí começa a ficar caro, começa a falsificar. Nossa. Meu Deus, que absurdo. Aí me pergunta, como identificar um suplemento adequado? Gente, quem adultera lá dentro vai adulterar o rótulo. Esquece um pouco o rótulo. Pensa da quem produziu, né? Por isso a importância, né? De conhecer realmente marcas que são mais sérias do mercado. Exato. Mas que mais, gente? É isso? E aí? Tô por vocês. Deixa aí. Deixa eu ver. Eu acho que o principal foi falado, né? Isso, agradecer demais, então, a presença de vocês. E fica aí com vocês as considerações finais. Falem do trabalho de vocês, das redes sociais. E alguma coisa que faltou aí, fiquem à vontade aí. Eu acho que falamos de tudo. Acho que sim, falamos de tudo. Foi uma live muito enriquecedora. Ai, como eu amo. Gostoso, né? É uma área que é desafiadora, como nós comentamos já. Mas a gente vem crescendo cada vez mais. E quando eu me formei em nutrição, era isso aqui, ó. Muito trivial. E hoje, o quanto que ela explodiu, a gente fica muito honrado com tudo isso. É maravilhoso. Eu falo, bato muito nessa tecla com meus alunos, né, Vilela? De que realmente escolhi a profissão por amor. Quando eu escolhi a nutrição, ela era o patinho feio, ninguém queria. Ah, é? Né? Quando eu falava que eu queria nutrição, Rodolfo, você não sabe cozinhar, isso é curso para mulheres, né? não tem homem que é nutricionista. E todo mundo me desestimulando, mas era a minha paixão. E quando você escolhe a profissão por amor, você luta pelo seu amor todos os dias da sua vida. Então não tem como dar errado. Né? Então eu sou apaixonado por isso, isso acaba me traz até problemas muitas vezes, no sentido, né, toda namorada que fala, mas você gosta mais de palestrar e trabalhar do que de mim, mas lógico, eu amo a nutrição, ou você me acompanha, ou minha filha, não tem jeito, é minha vida isso, você quer me deixar depressivo, é me tirar isso de mim, né, então realmente eu bato muito nessa tecla, me pergunto como é que é o mercado da nutrição, dane-se, nunca pensei nisso, eu tô fazendo o que eu gosto, eu crio o mercado se não tiver, não tem importância, porque é isso que eu amo, é isso que eu vou fazer, ponto final, eu acho que não tem coisa mais triste do que você ir para um local que você não está feliz. Eu vejo isso em muitos pacientes, como eu disse, que tem algemas de ouro. Né?
escolheram uma profissão por questão até financeira, ou às vezes seguindo a orientação, né, do pai, que já era da área e tal, e está infeliz, e com isso ganha peso, com isso acaba tendo problemas, por isso que acaba me procurando, só que se não virar a chave da vida, acaba também não conseguindo. Exato. Ah, eu tô nessa, gente. Sou completamente apaixonada. Como me encontrei na vida, segredo, gente? É o segredo. E do mesmo jeito, quem é nutricionista e não se encontrou, troca. Vai fazer direito. Vai fazer outra coisa. Porque 34 áreas, nós temos 34 áreas de atuação. Então é muita área de atuação. Dá pra se encontrar com toda certeza. E tem lugar pra todo mundo. As pessoas falam. A Mari gosta muito. Eu já perguntei se você gosta de mim. Ela falou, gosto. E de nutrição, falando, vixe. Perfeito. É isso. Tem que andar junto. Tem que andar junto. É demais, é uma profissão maravilhosa. Mas tem que ter conhecimento, porque tem muita coisa errada por aí, então precisa se atualizar sempre. É, você tem que gostar de estudar também, né? Porque muda muito, a gente tem que estar atualizado o tempo todo. É aquela visão de que é algo simples, né? É. De que é algo tranquilo, fácil, não gosto de estudar, vou ter uma rede social forte, meu consultório vai bombar. Né? Não é bem assim, né? Quanto mais a gente estuda, mais a gente vê que não sabe nada. Até ano passado, eu acho que eu aprendi 1% da nutrição, esse ano eu vou para 0,5%, e cada vez vai diminuindo. Porque você vê, cara, quanto mais eu estudo, mais é complexo, né? Exatamente. E outra, não é só você ter um paciente, você tem que fidelizar um paciente também, né? Para você conseguir ter um sucesso. Como que você vai fazer isso? Você tem que mostrar para ele que vai dar certo, que ele vai conseguir, que vai trazer resultado. E o sucesso que muitas vezes a pessoa, né, que está começando na carreira, ela busca, é muitas vezes um consultório lindo, atender. Cheio. Melhor localização. Melhor equipamento. Exato. Melhor equipamento. Mas o sucesso do profissional é o sorriso do paciente, assim como o nosso sucesso como professores é o sucesso do aluno, né? Nossa, é o aluno satisfeito. Então, eu vejo muita relação hoje comercial com a nutrição. E não é isso, né? Qualquer área da saúde, ainda mais uma área que estamos trabalhando com nutrir, tem que ser muito mais do que simplesmente pensar em quantos pacientes eu vou atender esse mês e quanto que eu vou ganhar por mês, né? Então, é muito mais do que isso. E não só a estética. Isso, não é só pronto. Emagrecimento, não é só hipertrofia muscular. Tem muita coisa para fazer com o paciente com a nutrição. Isso é o bônus. Isso é o bônus. Você vê o paciente, quanto que ele conseguiu. O paciente que tinha diarreia, como nós comentamos, todos os dias. Com a nutrição ele não tem mais. Exatamente. Está indo ao banheiro todos os dias. Nossa, caso, né, feliz. A moça, duas semanas sem ir no banheiro, o sofrimento disso. Imagina. Né? Então, realmente, ali o bônus vai ser, ela melhora a composição corporal e tal. A grande questão é ela perder, resolver esse problema tão grave. É, porque o paciente chega, nossa, mas eu não emagreci nada, mas eu tô dormindo bem, meu intestino. E a pessoa não considera isso. Sem dor de cabeça, menos inchada. Isso é maravilhoso, você já evoluiu muito. O emagrecer, ele vai ver, calma, né? Com certeza, é incrível. Eu como completo. É. Ai, gente, que maravilhoso. É isso, obrigado demais, então. E mensagem, deixe cada um, então, para finalizar esse programa, falem, nutrição é, e cada um fala uma frase, duas frases, finaliza aí, que cada um deve ter uma visão diferente, né? Ó, eu acho que nutrição é gerar grandes resultados para os pacientes, para que eles consigam ter confiança na gente, e não só eles, mas a gente ter confiança no nosso trabalho também. E que é muito mais do que eu imaginava quando eu me formei na faculdade. É muito mais grandioso do que eu sempre imaginei. E me levou muito além e vai levar cada vez mais, com toda certeza. E nutrição é muita empatia também, né? Não adianta acolhimento, você pode saber tudo, passar uma receita, uma dieta maravilhosa. Se você não acolher o seu paciente e falar, meu, fica comigo, eu vou te ajudar, tô aqui para te ajudar, não interessa o que a gente vai fazer. Também não adianta. Então é empatia, é amor, é amar o que você faz. Eu amo. Ah, eu tava nos seus olhos, dá pra ver com toda certeza. Obrigada. Quando eu chego na minha mesa, eu subo num palco pra palestrar, é aquela sensação assim tão gostosa, me perguntam no sentido de fica nervoso, fica tenso. Não, eu me sinto realizado de estar falando sobre um assunto que mudou a minha vida, né? Não comentei sobre isso, mas durante a infância eu fui uma criança gordinha que, claro, naquela época era bullying, era pancadaria, era um sofrimento também no sentido de inclusão social, porque eu nunca era escolhido pro futebol, nunca era escolhido pro esporte, só no cabo de guerra, eu ia lá no finalzão, lá do cabo lá, né? O gordão lá, né? Então, com a musculação, olha que importante. Primeiro veio a musculação. Com 12 anos de idade, eu comecei a fazer musculação. Fui muito bem orientado naquela época, numa cidade pequena no interior do Paraná, pelo instrutor da academia, de que a musculação ia me emagrecer. E a partir dali, eu tive uma inclusão social também, porque ali eu fiz amigos naquele ambiente. Eu fui muito bem acolhido.
E para que uma criança gordinha, né, uma criança de 12 anos, você ter o seu desafio sozinho ali, não dependia dos outros, né, como num futebol, aquilo ali eu me desafiei e depois de um ano eu consegui mudar a minha vida. Aquilo me deu uma autoestima, aquilo me trouxe mais agilidade, mais performance cognitiva. Eu melhorei em tudo, né, no sentido até acadêmico. E quando eu fui decidir a minha profissão, não tinha como eu fazer diferente. Eu tinha que levar isso de uma forma mais exponencial para tantas pessoas que veem a nutrição apenas como estética. Ela é muito mais do que isso. Você vai performar mais no seu trabalho, mais na sua vida. E com o bônus, você vai ficar mais bonito, né? Exato. Então, esse é um bônus, né? Então, sem dúvida, exatamente, é uma informação que as pessoas precisam fixar e não ver como algo de moda, como algo só para emagrecimento no modo temporário. Não, é um estilo de vida, né? Para você realmente tratar o seu bem mais precioso como ele deveria ser tratado, que é o nosso corpo. A gente coloca a gasolina mais cara no carro, esse entope de porcaria, não fecha essa conta. O carro a gente compra outro, nosso corpo não troca. É. Né? O nosso corpo a gente não troca, no máximo a gente remenda. E como faz musculação há 30 anos, eu estou bem remendado, né? Já tenho vários remendos aqui pelo corpo devido a lesões. Né? Assim como quem anda de skate também vai estar e assim por diante. E nutrição é? Nutrição é amor. E nutrição é essencial esse cuidado para cada um de nós. Não adianta a gente deixar isso só nas mãos do nutricionista. Essa terceirização dos nossos problemas hoje é grande, é muito séria. Ah, eu vou melhorar minha alimentação quando eu for nutricionista. Não, minha filha, aprenda, comece hoje. O que vocês têm de conhecimento básico que você vai trocar batata frita por batata cozida, comece a fazer hoje. Chegue no profissional já com essa vontade de mudar, porque a gente só consegue ajudar quem quer ser mudado. Quem quer ser ajudado, a gente não faz milagre, a gente não vai fazer vai baixar um pai de santo lá que a gente vai fazer um negócio e a pessoa vai sair de lá com hábitos novos. Não, primeiro ela precisa entender o porquê que ela estará sentada naquela cadeira. Aí a gente consegue fazer o trabalho. Em conjunto com o paciente, com essa empatia, aí sim a gente consegue chegar no seu objetivo. Perfeito. Obrigado demais, pessoal. Obrigado, Lene. Obrigado, Fabi. Obrigado você que está aqui. E, Lene, palavras finais aí. É contigo. É isso aí, galera. Curta esse vídeo, se inscreva no canal, torne-se membro. E hoje eu não vou falar para vocês comerem jujuba, porque jujuba... Hoje não pode. Hoje não. E se você chegou até o final desse vídeo, prove que você chegou até o final do vídeo escrevendo Mari, deixa ele comer. Entendeu? Que aí o pessoal vai saber que você tá me ajudando aí nessa batalha aí. Entendeu? Até mais, fiquem com Deus e tenham uma boa semana. Até mais, tchau, tchau.